para você ligado na Nova FM 104,9, conectado no YouTube, canal RR10 Tocantins. A partir de agora, a bola rola no gramado do seu rádio, no seu televisor. Craques da informação com Jonei Rocha, Presley Jorge, eu RR10 e daqui a pouco com narração vibrante de Chico Chocolate. Apoio cultural dessa decisão, a transmissão aqui com os craques da informação. Corpo e Frigo Alimentos, exportando produtos de qualidade para todo mundo. Alô, doutor Oswaldo Estival Júnior, torcedor do Gurupi, do Atlético Goianiense, ligadinho com os craques da informação. Alô, Aelto Camargo, vascaíno, torcedor símbolo do Camaleão do Sul, conosco nessa jornada esportiva. Posto Cometa, qualidade de sempre, na Avenida Goiás, com a Rua 21. Alô, Cristiano Pisoni, promoção desse final de ano em óleos lubrificantes, a melhor troca de óleo da capital da amizade é no Posto Cometa. Açaí Sempre Mais, o melhor açaí do Brasil, na Avenida Maranhão, Avenida S15, na Rua 13 com a Avenida Rio Branco. Alô, Rafael Lisboa, Iron Júnior, doutor Iron, todos conectados na torcida pelo Camaleão. Chevrolet Fiat, peças e serviços, qualidade e tradição há mais de 20 anos. Alô, André Figueiredo, conosco, Teto Telhados Tocantins, de tudo para a sua construção. Fala com ele, né? Leandro Oliveira, né? Ele que está aí na Teto, no Grupo Teto. Alô, Jaime Xavier, Moacir, todos ligados na nossa transmissão. Gurupi Diagnósticos, tradição, qualidade e a melhor tecnologia para a sua saúde, na Avenida Mato Grosso, entre as ruas 8 e 9. Conosco, Marmoraria Tocantins, tudo em mármores e granitos. Fogão da Amizade Restaurante, a melhor comida caseira com aquele sabor de dar água na boca, na Avenida Maranhão, entre as ruas 6 e 7. O Internacional pegou aquelas marmitex, fez a festa. Alô, Danube, alô, Colemar. Aberto de segunda a sábado, das 11 às 14 horas. Cop Systems, sistemas de impressão a laser, Palmas e Gurupi. Alô, Enizete, aquele abraço, família. Cop System, conosco, EAD, Ensino Católico à Distância com Qualidade. Mais de 23 anos no mercado, comprovada pelo MEC, uma das melhores do Brasil. Alô, vereador Sargento Genilson, o nosso agradecimento. Turbonet, a melhor internet de Gurupi. Alô, Richardson, o rei da internet. O Sunzão, a imagem é Full HD com a melhor internet de Gurupi. Eu falei Turbonet. Comando Diesel, peças e serviços para caminhões e máquinas pesadas do setor Valdilins, ao lado do antigo posto Boa Viagem. Alô, Márcio Roberto, plantão 99951-1280. Conosco, Casa do Eletricista, na Avenida Maranhão, entre as ruas 11 e 12. Hidráulica, elétrico, cimento com preço justo. Alô, Pet, Grupo Petros. Conosco, Pesca e Pague Saracura, saída para peixe agora em nova direção. Alô, Miguelzinho, aberto de terça a domingo, das 8 às 18 horas. Realização dessa transmissão, equipe Os Craques da Informação, Preza Jorge, canal RR10 Tocantins. É hora da primeira participação do nosso comentarista, o voz da verdade, Jonei Rocha, já que ouvindo a opinião dele, da expectativa dessa decisão. Gurupi Tocantins de Miracema, 4 da tarde, a bola rola. Com ele, nosso querido Chico Chocolate, narrando para você 90 minutos de muita emoção na maior audiência do rádio esportivo tocantinense. Equipe Os Craques da Informação, 12 anos no ar, lado a lado, acompanhando o Gurupi pelo todo o Brasil. Jonei Rocha, boa tarde. Expectativa de Gurupi e Tocantins de Miracema. Boa tarde, Rogério Rodrigues. Boa tarde, amigos ouvintes. Presley também aqui, a equipe, toda a nossa equipe. Felismar já ali na câmera. Meu querido Chico Chocolate, Rogério. Enfim, todos aqueles. Um abraço especial, claro, aos nossos fiéis ouvintes. Aqueles que realmente são a razão do nosso trabalho, a razão da nossa transmissão. A razão de nós estarmos aí, como disse o Rogério Rodrigues, há mais de uma década acompanhando o Gurupi, onde o Gurupi estiver, onde o Gurupi está. É uma decisão, e isso por si só já reveste toda aquela tensão, né? Toda aquela expectativa que tem os jogadores, comissão técnica e principalmente a torcida. Importante lembrar que o Gurupi chegou a essa decisão com méritos. É um jogo que, por ser decisão, se faz difícil, um jogo onde nós teremos alguma dificuldade, menos mal
que o clima é agradabilíssimo, um clima realmente que aqueles que os jogadores gostam, um clima realmente ensolarado, o Gurupi está coberto por nuvens, não tem sol, a temperatura não, já vamos falar quanto está, mas uma temperatura agradável, boa, uma temperatura boa para a prática do esporte. O Gurupi é um time que nessas três partidas que fez pelo campeonato tocantinense da segunda divisão, foi melhorando a cada jogo, né? Começou contra o Alvorada e foi crescendo. É um time maduro, é um time preparado, é um time realmente que tem, com certeza, grandes possibilidades de chance de sair daqui com o título. Mas, naturalmente, que do outro lado também tem um time, tem uma equipe, 30 graus, nosso amigo, são 30 graus, nesse momento aqui, Gurupi, aqui na nossa cabine. Então, do outro lado tem um time, o time do Miracema, o time do Tocantins de Miracema, que também tem a mesma expectativa, levar daqui de Gurupi o título de campeão tocantinense da segunda divisão. É importante lembrar que todos os times que entraram nessa competição entraram com dois objetivos. O primeiro, naturalmente, classificar-se para a grande decisão hoje, dia 6 de dezembro. Os dois que conseguiram, Gurupi e Tocantins, como você já sabe, já estão automaticamente classificados para a primeira divisão 2021. E agora vem aquilo que a gente vai falar, a cereja do bolo, né? Agora vem a busca pelo título, os times estão tranquilos, né? Já agradaram os seus torcedores ao conseguir a classificação, então quero crer que vai ser um jogo mais tranquilo nesse aspecto, mas é uma decisão, envolve aí muita coisa, envolve título e jogador de futebol, como qualquer outra competição, eles querem ser campeões, querem subir no lugar mais alto do pódio. Eu espero um bom jogo, apesar de que o grande adversário hoje, e esse adversário é para ambos os times, é o gramado. Na realidade, um gramado sofrível, esburacado, faltando muita grama. Vocês vão ver daqui a pouco, já estão vendo aí na nossa transmissão no RR10 e também no Presley Jorge. Vocês vão ver aí através do canal do YouTube que realmente o campo não é aquele campo que a gente preconiza para a prática do futebol. Mas, né, de qualquer maneira, é isso que os jogadores têm que enfrentar. O time do Gurupi é um time técnico, um time mais técnico, eu acredito, que é o time do Miracema. O time do Miracema, o Tocantins de Miracema é um time mais aguerrido, um time forte. E que eu tenho certeza vai vir com uma marcação forte. Todos sabem que o Gurupi, outros se não sabem, vão ficar sabendo agora, joga pelo empate, né? Se o jogo terminar como começou, o Gurupi é campeão pela melhor campanha que fez. Daqui a pouco nós vamos fazer uma resenha de como foi esse campeonato da segunda divisão do Tocantins. Eu venho dizendo durante a semana no nosso programa que não é sempre bom falar em questão de vantagem, né? Quem é favorito? Eu acredito, mas eu me arrisco a dizer que o Gurupi tem um leve favoritismo pela qualidade técnica do seu time, seus jogadores são mais tecnicamente melhores e também porque é um time que a gente percebe que já tem um conjunto, já tem um esquema tático montado e esse esquema tático vem dando certo. Tanto isso que o Gurupi conseguiu em campo fazer 9 gols. O Gurupi tem 9 gols nas 3 partidas que fez e naturalmente que isso mostra que é um time que tem um poder de ataque muito grande, muito forte e a gente espera que tudo isso culmine com a vitória e naturalmente com o título para que a torcida grupense já comece ou termine o ano, né? É alegre aí com o título. É um título inédito para o Gurupi, afinal de contas o Gurupi nunca tinha disputado a segunda divisão. E é importante que já que disputou, que dispute e saia campeão. Esta é a nossa expectativa. Daqui a pouco nós voltamos para falar, quando vemos a escalação das duas equipes, aí vamos poder falar melhor sobre o esquema tático e quem realmente pode surpreender. O Tocantins vem em busca de um gol. Um gol lhe dá a classificação e eu tenho certeza que o time vai ser armado, está armado, viu, Rogério Rodrigues, Chico Chocolate e o Prazer Jorge. O time está armado com esse objetivo, fechar-se atrás e buscar esse gol que seria o gol da vitória e também da classificação. Mas eu ainda acredito que o Gurupi é o favorito. Hora certa para você ligado. 3 da tarde, 45 minutos, você ligadinho com os craques da informação. Essa transmissão da final do Campeonato Tocantinense entre Gurupi e Tocantins de Miracema tem o apoio. Posto Cometa, Copefrigo, Gurupi Diagnósticos, Teto Telhados Tocantins, Cop Systems, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade Restaurante, Turbonet, Chevro Fiat, EAD Ensino Católico à Distância, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins e Casa do Eletricista. É hora da gente girando aqui, hora certa para você, ligadinho conosco aqui nos craques da informação.
3:46, é hora de acionar o setorista do Camaleão, o Internacional, Prezi Jorge, a sua primeira participação na tarde desse domingão, 6 de dezembro. Meu querido Prezi Jorge, boa tarde. Boa tarde, Rogério, boa tarde, Chico Chocolate, Jonair Rocha, Felismar Martins, toda a equipe dos craques da informação. Satisfação, estamos juntos, mais uma final de campeonato. A gente trabalhando para levar as informações para os nossos amigos ouvintes em nome do Posto Cometa, da Copefrigo, Gurupi Diagnósticos, Teto Telhados Tocantins, Cop System, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade, Turbonet, Chevrolet Fiat, EAD é na Católica, Ensino à Distância é na Católica, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins, Casa do Eletricista. Também você vai falar lá no Pesque Pague Saracura, Rogério Rodrigues, o trio de arbitragem escalado para esta final, com Marcos Mateus de Palmas, Cipriano Souza, assistente número 1, que ele é de Guaraí, o Natal Silva de Paraíso e o Dagoberto Modesto, aqui de Gurupi, vão comandar esta final entre Tocantins e Gurupi, Gurupi e Tocantins. Tá aí, Prezi Jorge, falando aqui no microfone, campeão dos craques da informação, para você também conectado no YouTube e no canal RR10 Tocantins. Daqui a pouco a bola vai rolar aqui no estádio Rezendão. Tocantins. Hora certa para você, torcedor. 3:48, abraçar o doutor Joelci Tavares, conectado, torcedor do Camaleão do Sul, ouvindo a nossa transmissão. Daqui a pouco a bola vai rolar para Gurupi Tocantins de Miracema com a narração dele, o narrador das multidões. Ele está prontinho e está pronto para narrar para você, Gurupi Tocantins de Miracema. Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com ele, o gol tem mais emoção. Com ele, o gol tem mais emoção. 90 minutos de muita emoção para você ligado, para você conectado. O nosso querido Chico Chocolate. É, daqui a pouco, as emoções de Gurupi, Tocantins, de Miracema. Meu querido Prezi Jorge, eu volto com o Prezi Jorge aí te acompanhando. Alguma novidade, alguma baixa na equipe do Gurupi, Prezi? Sim, tem uma baixa, o Gurupi, o Acerola está fora da partida e a gente conversa com ele. Acerola, a gente fala com o Acerola. Beleza, Acerola está batendo um papo aqui, quando ele tiver tempo a gente fala com ele, depois que ele estiver batendo um papo aqui com um amigo dele aqui, beleza? Presidente Wilson Castilho, vamos, Gurupi chegando em mais uma final e a expectativa para essa final, botar. Boa tarde, Prezi, todos os ouvintes da 104, todos os torcedores gurupienses, uma expectativa muito boa, né? E o Gurupi, qualquer competição que ele for participar, ele vai para vencer. Esse é o objetivo, seja qualquer competição, seja estadual, nacional, o objetivo é chegar. E chegamos mais uma vez, né? E agora, pelo trabalho que foi realizado durante todos esses 53 dias, né? A gente acredita numa grande partida, né? Tem um adversário forte, mas o Gurupi vai em busca do título, em busca da vitória, se Deus quiser. Obrigado, presidente. Acerola, sentiu? O que, é que você sentiu que te deixou de fora dessa partida aí? Boa tarde. Boa tarde a todos. Ah, sim, foi um desconforto na semana, né? Acho que foi trabalhando mesmo, normal ali. Senti um incômodozinho, a gente trabalhou para poder recuperar, mas infelizmente ainda tá um pouquinho ainda doendo, ainda dolorido, mas é isso, a gente está confiante, né? Dando seguimento no trabalho. Com certeza vai ser um grande jogo, né? Para ambas as equipes, acho que respeitando o adversário. E muito feliz por poder estar contribuindo também pelo acesso, né? O retorno do Gurupi, a elite do futebol tocantinense, e buscando sempre o melhor aí para essa torcida gurupiense. Obrigado, Acerola. Boa sorte aí para os seus amigos. Você contribuiu bastante. Professor Carlão, passando por aqui, professor. Boa tarde, Carlão. A expectativa para esse trabalho. Matheus preparado aí, vai entrar jogando. Matheus preparadinho, Carlão. Boa tarde. Boa tarde a todos, né? Graças a Deus, né? A semana foi uma semana boa. Preparamos bastante. Agora é eles, né? Eles que são os artistas, eles que são donos do espetáculo. Só peço que eles possam fazer um grande jogo. E se for da vontade de Deus, a gente sai daqui campeão.
Obrigado, Carlão. Boa sorte para você. As informações pintando aqui no estádio Rezendão. As duas equipes já fizeram seus aquecimentos, já foram para o vestiário. E agora é aguardar as duas equipes para poder a bola rolar aqui no estádio Rezendão para Gurupi, Tocantins e Miracema. Final do Campeonato Tocantinense da 2ª Divisão 2002. Rogério Rodrigues. Hora certa para o torcedor ligado, 3:51, Johnny Rocha, voz da verdade, vai trazer um histórico para nós, um balanço desse campeonato tocantinense da 2ª divisão, aqui no microfone. Jonaí Rocha, o comentarista da voz da verdade. Diz aí, Jonaí. Pois é, Rogério Rodrigues, o campeonato tocantinense da 2ª divisão começou no dia 4 de novembro com 4 equipes na disputa, Alvorada, Gurupi, o Tocantins de Miracema e o Taquarussu. Já que o Araguaína, alegando falta de apoio financeiro, desistiu da competição. Conforme o regulamento, foram apenas jogos de ida. As duas equipes que somaram mais pontos estão aqui para a grande final, que também será em jogo único. Ambos já estão na elite do futebol tocantinense do ano que vem. E a primeira rodada, como falamos, aconteceu no dia 4 de novembro, envolvendo Tocantins de Miracema e Taquarussu, lá no Castanheirão, onde o Miracema venceu por 4-1, Tocantins. Gurupi jogou aqui dia 4 com Alvorada, venceu por 2-0. A segunda rodada aconteceu no dia 8 e o Taquarussu, né, Gurupi foi até Palmas e goleou o Taquarussu por 7-0 no estádio Nilton Santos. E o Tocantins jogaria com a Araguaína, mas a Araguaína desistiu, deu W.O. para o Tocantins. Terceira rodada, Alvorada enfrentou o Taquarussu, venceu por 3-0 no estádio Elias Natan e Alvorada. E o Gurupi venceu o Araguaína por W.O. aqui, né? O jogo seria Araguaína. O Gurupi venceu por 3-0, W.O. Quarta rodada, o Tocantins jogou com o Gurupi, né? E o Gurupi ganhou por 3-1 lá no Castanheirão, lá em Miracema do Tocantins. E o Alvorada, W.O., venceu por W.O. Araguaína. A quinta rodada aconteceu agora no dia 29, o Taquarussu, né? Conseguiu 3 pontos, vencendo o Araguaína por W.O. E o Alvorada empatou com o Tocantins por 2-2. Resultados estes que fizeram que o Tocantins classificasse com esse empate de 2-2 e o Gurupi já estava classificado, fazendo hoje então a grande final. O Gurupi então fez 12 pontos e 4 vitórias, Tocantins 7 pontos, 2 vitórias, 1 empate, 1 derrota. O Alvorada 7 pontos, 2 vitórias, 1 empate, 1 derrota. Por ter feito mais gols, o time do Tocantins se classificou e o Taquarussu, né, perdeu todas, a única vitória que teve foi para o W.O., então 3 derrotas. E o Araguaína, como já falamos, desistiu. Então hoje, Rogério Rodrigues, ouvintes, o Gurupi chega para essa decisão jogando em casa, por ter feito o maior número de pontos, e também jogando pelo empate. O empate classifica dá o título ao Gurupi, porque o Gurupi foi o time que fez a melhor campanha, então o Gurupi joga pelo empate. O que nós não queremos é que o Gurupi jogue pelo empate, né? Nós sabemos historicamente que às vezes acontece quando um time senta em cima da vantagem e o time do Tocantins provou que é um time qualificado, conseguiu empatar com o Alvorada, depois de estar perdendo por 2 vezes, 1-0, empatou. Alvorada fez 2-1, empatou, já nos acréscimos o Tocantins empatou, então é um time qualificado. E como já falei, é uma decisão. E uma decisão, a gente sabe que existe nuances que fogem às vezes da normalidade. O que a gente espera que seja um bom jogo, um jogo sem violência, e que mesmo com esse estádio caótico, esse gramado terrível, que não está longe, está longe de ser bom para a praia de futebol, que o Gurupi e o Tocantins façam uma boa partida e aquele que se apresentar melhor seja o grande campeão e o grande vencedor e o grande campeão da segunda onda. Tá aí, Jonaí Rocha falando aqui no microfone. Tá aí, Jonaí Rocha falando aqui no microfone dos craques da informação, gerando para você hora certa, teto, telhado, os Tocantins, hora certa, torcedor. 3:55, aproveitar o Leandro Oliveira aqui rapidinho. Leandro, boa tarde. E arbitragem, Leandro, aí que você conhece os profissionais e um árbitro novo, né, para apitar essa final. Um árbitro novo, promissor, 29 anos de idade. Um árbitro promissor, está homenageando aí o quadro da CBF. Fez um jogo até agora na 2ª divisão, mas um árbitro que vem com a faca no dente, Rogério, com vontade de mostrar serviço. Acho que é uma boa escolha do presidente da CEAF, do Adriano, e torcer aí. Tem com 2 assistentes muito experientes, Natal Júnior e Cipriano, e Dagoberto também, que é do quadro da CBF. Então vamos torcer para a arbitragem, fazer uma excelente partida
E a gente vai aqui comentando sobre o trabalho da arbitragem. Beleza, Leandro. Beleza, vamos aproveitar a sua presença aqui. Chico vai ficar à vontade aí hoje com o Leandro Oliveira na hora das dúvidas do apito, né? Nós não temos um VAR, mas nós temos o Leandro Oliveira. Agora sim, 3:56, pro torcedor ligado aqui nos craques da informação. Vem ele para comandar 90 minutos de emoção. O narrador das multidões, o narrador que o povo gosta de ouvir. Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com ele, o gol tem mais emoção. Olá, torcida gurupiense, torcida tocantinense. Que saudade, que saudade, que alegria, que alegria. Estar de volta depois de quase 2 anos aqui no estádio Rezendão. A minha tristeza é, como disse o nosso comentarista, Jonair Rocha, são as condições do gramado do grande estádio Rezendão, porque já foi considerado um dos melhores gramados do nosso futebol tocantinense. Mas estamos aqui para levar as emoções para você, independentemente de gramado. São 11 contra 11, as dificuldades serão para as duas equipes. Gurupi, Gurupi de volta, o Camaleão de volta, recebendo o seu tradicional adversário, o Tocantins de Miracema. É a grande final do campeonato tocantinense da segunda divisão. Eu gostaria de ressaltar a todos os nossos amigos ouvintes e internautas que estão ligados conosco por meio do 104,9 da sua nova FM, a Rádio do Povo, a Rádio da Informação, a Rádio do Jornalismo, a Rádio do Povo Gurupiense. Muito obrigado. E pelo canal do RR10 no YouTube, você que está ligado com som e imagem, com a equipe dos craques da informação, vai acompanhar as emoções desta grande final, diretamente aqui do estádio Rezendão, em Gurupi, no estado do Tocantins, para o Tocantins, para o Brasil e para o mundo. A cidade de Gurupi, nesse exato momento, se encontra num clima agradabilíssimo, a temperatura variando entre 29 e 32 graus. Não tem sol, né? O céu está completamente nublado. Possibilidade de 67% de chuva no decorrer do período, mas a previsão, segundo o Instituto Clima Tempo, vai ser para mais ou menos a noite. Nesse momento, a execução do hino nacional. As duas equipes estão perfiladas e agora fazendo as referências ao hino nacional brasileiro. Vamos ouvir um pouco. São 16:01, já estamos ultrapassando 1 minuto do tempo regulamentar especificado pela comissão de arbitragem. Mas são as homenagens, é o protocolo exigido pela CBF, a Confederação Brasileira de Futebol, em uma final de um campeonato. Nesse momento, executado o hino nacional, eu aciono meu repórter, o setorista do Grupo Esporte Clube, mas que está ali nas arquibancadas, até atendendo o protocolo da Organização Mundial de Saúde, também exigido pela CBF. Não tem público aqui no estado, mas ele está acompanhando atentamente das arquibancadas o meu repórter, o meu amigo companheiro, o Presley Jorge. Mais uma vez, o seu boa tarde. Eu quero que você passe para mim as escalações das suas equipes, o Presley. Boa tarde mais uma vez, Chico, amigos ouvintes aí da Nova FM, do 104.9 e também do canal RR10. E também o Presley Jorge. Um abraço para você, obrigado a todos aqueles. O técnico Vladimir Araújo tem apenas uma baixa, o volante Acerola, o meio Acerola está fora dessa partida. Então vai a campo com Matheus, Andrezinho, Beira, Alisson e Lelo, Dudu, Igor Pato, Birubiru e Rafael Saião, Tete e Tozin. A equipe que o técnico Vladimir Araújo leva a campo em nome do Posto Cometa, Copefrigo, Gurupi Diagnósticos e Teto Telhado Tocantins. E o Tocantins de Miracema entra como, Presley Jorge? Edmilson Carlos fez algumas mudanças na sua equipe, pelo menos na numeração das camisas aqui, e entra com Evandrizio, Renan, Thiago, Glendo e Fábio Júnior, Muton, Apodi, PC,
Thiago Miracema, Wesley e Ed Carlos, a equipe de Edmilson Carlos, que afirmou durante a semana que teria algumas estratégias para tentar furar a defesa menos vazada do campeonato. Informou Cop Systems, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade, Turbonet, Chevrolet Fiat e EAD é na Católica. Cooper Frigo Alimentos, exportando produtos de qualidade para todo mundo. Um abraço ao nosso amigo Oswaldo Estival, a Elton Camargo. Um abraço especial ao nosso amigo Renato da Renalto. O Renato, que é um atleta do Clube do Tiro, campeão, grande referência, está ligado na gente. Obrigado também à família vascaína que está ligados, que estão ligados aqui conosco, né, pelo YouTube também, e acompanhando o jogo do Vascão. Muita coisa. Jonair Rocha, as duas escalações, tem alguma surpresa para você? O que é que você espera desse confronto, Jonair Rocha? Você acha que esse jogo de hoje é um jogo de segunda divisão do Campeonato Tocantinense, Jonair? Chico, na realidade, a expectativa é de final, né? O Gurupi vem com uma alteração. Jogou as três partidas com o meio de campo formado com Acerola e os outros citou, e agora o Birubiru entrou no lugar do Acerola. É a única modificação do time do Gurupi para essa final. Já o time do Tocantins teve algumas modificações, principalmente em relação do jogo contra o Gurupi, né? O Apodita parece que está fazendo, vamos ver a distribuição, mas ele vem jogando mais no meio, saiu da lateral, ele que é um lateral, realmente o Ed Carlos também jogando no meio de campo, no ataque, aliás, o Thiago Miracema, que também não jogou contra o Gurupi, o Wesley. Então, o time do Tocantins veio mais modificado que o Gurupi, é uma decisão, a expectativa que eu digo é a melhor. O clima é agradabilíssimo, o único problema que eu vejo, já falei, você comentou também, é a questão do campo, mas quem quer ser campeão tem que passar por cima dessas adversidades. Vejo o Gurupi como favorito, tem um leve favoritismo pelo conjunto e pelo que já vem apresentando dentro de campo, e também por ter uma qualidade técnica dos seus jogadores melhor, no meu entendimento, do que o time do Tocantins. Mas como disse, é uma final, o Tocantins vale muito, principalmente, Chico, porque eles estão engasgados desde 2016, a torcida tocantinense, a torcida miracemense. Você se lembra da final em 2016, onde o Gurupi foi jogar em Miracema com o Tocantins, estava perdendo por 2-0, Miracema classificado, e o Gurupi virou o jogo em cima do Miracema, 3-2, e eu tenho certeza que aquela derrota deles lá, aquele título que o Gurupi tirou lá dentro de Miracema, ainda está engasgado, e quem sabe hoje eles pensam que pode ser a grande revanche e fazer o mesmo. Espero que o espetáculo seja bom, tem tudo para isso. E vamos ver ao final dos 90 minutos, realmente, quem foi o melhor qualificado, quem vai erguer a taça de campeão tocantinense da segunda divisão 2020. Em nome de Comando Diesel, peças e serviços para caminhões e máquinas pesadas, o Presley Jorge. Quem é que vai comandar o jogo na arbitragem, Presley? É o Marcos Matheus, lá de Palmas, assistido por Cipriano Souza, de Guaraí, Natal Silva, de Paraíso, e também o Dagoberto Modesto, que é aqui de Gurupi. Isso tudo em nome da Turbonet, a melhor internet de Gurupi. Chevrolet Fit, EAD é na Católica, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins, Casa do Eletricista e Pesque Pague Saracura. Já vai começar, a bola está no centro do gramado e os craques das informações inovam. Novamente autorizam o árbitro, nós temos aqui em nossa cabine, ele que é especialista em arbitragem, árbitro conceituado, que já se aposentou apesar de jovem, mas está aqui conosco o Leandro Oliveira, que vai comentar a arbitragem. É mais uma inovação dos craques da informação, você vai ficar por dentro de tudo. São 16 horas, mais 7 minutos. Autoriza o árbitro. Abrem-se as cortinas e começa o espetáculo. Já começa lá na frente, o Tocantins já partia para o ataque pelo lado direito, mas já foi interceptada a jogada porque havia impedimento, já sai jogando. E olha, como eu dizia, a qualidade do futebol por causa do gramado vai ser prejudicada um pouco, mas já toca o Gurupi, vai trabalhando lá pelo setor esquerdo, vai buscando, trabalhando com o Lelo, busca ali, bate a bola, se perde pela linha lateral, é arremesso manual que favorece a equipe do Gurupi Esporte Clube. Calmamente, Gurupi, que precisa de um empate, vai para a cobrança, o lateral camisa meia dúzia, o Lelo vai para a cobrança do arremesso manual, já foi cobrado rapidão, trabalho a equipe do Gurupi Esporte Clube, vai trabalhar com a bola um pouco alta, porque não tem condições de tocar a bola pelo gramado, porque tem muito buraco, muitas falhas, avança pelo setor de meio campo, já chegou ali o Andrezinho, chegou no combate, vai trabalhando com ela, depois o Jonair Rocha vai me falar do posicionamento do Andrezinho, que está mais centralizado, ele que
pelo número da camisa, trabalharia pelo setor direito, mas devido às condições do gramado, com certeza vai haver uma improvisação em relação ao posicionamento dos jogadores, conforme for as suas habilidades técnicas, buscando sempre o melhor ângulo. E houve uma falta ali, Presley. Pois é, o Andrezinho, que se deslocou aqui da direita lá para o centro, ia fazendo a transição, acabou recebendo um choque ali, reclamou bastante o árbitro Marcos Matheus, marcou a falta que favorece o Gurupi ali, pouco mais logo depois do meio de campo. Lá vai bola na área, Rafael Saião na cobrança, 0-0, informando Posto Cometa e Copefrigo. Tá aí, portanto, informando o Copefrigo, já vai para a cobrança. Quem é que vai, Presley? Confirmando. Ali, quem tá lá é o próprio Andrezinho, tem o Rafael Saião também. Andrezinho, Rafael Saião, para o Tite. É o Tite. Bola levantada dentro da grande área, sobrou tranquilamente a bola ali, já vai trabalhando com ela o jogador, que é o Fábio Júnior. Ele tira de qualquer maneira, manda pela frente, escolha de cabeça, tira ali de qualquer maneira, já chegou no combate ali o jogador, que é o Dudu, bateu pra lá, bateu pra cá, sobrou novamente para a equipe do Tocantins de Miracema, e a bola se perde pela linha lateral. É arremesso manual que favorece a equipe do Tocantins de Miracema, lá pelo setor direito do seu campo defensivo, informando o Chevrolet, qualidade e tradição em peças e serviços. Nosso abraço ao André Figueiredo, já está ruindo as unhas, preocupado mais com o Vasco do que com o Gurupi, mas aqui também é final também, André. Já vai trabalhando o Gurupi no seu campo de ataque, perde, é um perde, ganha, olha, fica difícil. Daqui a pouco o Jonair Rocha vai falar, ele está tendo uma visão do que está acontecendo dentro de campo nesse exato momento, e você também que está acompanhando a gente pelo canal do RR10 e o sonzão da sua 104,9, a sua nova FM. Um abraço para o Anderson Rodrigues, que está lá nos aparelhos comandando todo esse sonzão maravilhoso dessa sua transmissão. Show dos craques da informação. É AD, é na Católica. Ensino à distância, é na Católica. Ensino à distância com qualidade, é na Universidade Católica. Mais de 23 anos no mercado, comprovada pelo MEC como uma das melhores do Brasil. Um abraço ao vereador Sargento Genilson. Alô, Nato Coco, naquele sol quente, naquele calor, Nato Coco, é a água. É, nosso amigo Rafael tá ali acompanhando a gente. Houve ali uma jogada de ataque da equipe do Tocantins de Miracema. A bola se perdeu pela linha de fundo e apenas tiro de meta que favorece a equipe do Gurupi Esporte Clube com o goleirão Matheus. Futebol é na Nova. Essa transmissão da final do Campeonato Tocantinense entre Gurupi e Tocantins de Miracema tem o apoio Posto Cometa, Copefrigo, Gurupi Diagnósticos, Teto Telhados Tocantins, Cop Systems, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade Restaurante, Turbonet, Chevrolet, Fiat, EAD Ensino Católico à Distância, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins e Casa do Eletricista. Olha a bola sendo trabalhada pelo setor direito, escolheu o Renatinho, tocou de qualquer maneira, também pegou ali a bola pela orelha, ali a defensiva da equipe do Tocantins, tira de qualquer maneira, já trabalha, tenta o domínio novamente, vai trabalhando com ela agora ali, que é o jogador da equipe do Tocantins, o Ed Carlos, ele vai tentando seguir, já tocou ali diretamente buscando o seu companheiro, que é o Thiago Miracema, não conseguiu, a bola se perde ali. O que que aconteceu, Presley? Jogada de segurança ali do zagueirão Alisson, chegou, tentou proteger para a bola se perder pela linha de fundo e acabou mandando para fora, viu, Chico Chocolate? Arremesso que favorece a equipe do Tocantins de Miratema, 0-0. Abraço pro nosso amigo Renato lá do Mutuquinha, tá ligadinho conosco, acompanhando a transmissão dos craques da informação. Vai lá o Fábio Júnior para a cobrança do arremesso manual, tocou lá dentro da grande área, bola perigosa, tira Alisson, não quer saber, tira ali de qualquer maneira, já escolhe de cabeça ali buscando o Igor Pato, ele trabalha agora, vem de novo o Renatinho, tocou de qualquer maneira e manda a bola pela linha lateral. É arremesso manual que favorece a equipe do Grupo Esporte Clube Jonair Rocha. A bola sempre viva. O jogo começou intenso, eu percebo que o time do Tocantins está fazendo uma marcação um pouco alta, não está permitindo o Gurupi sair jogando, o Gurupi está tendo dificuldades nesse início de jogo para sair com aquela facilidade que aconteceu no outro jogo. O treinador realmente montou o esquema para o Gurupi ter dificuldades, para não ter esse domínio de posse de bola no meio de campo. O Gurupi com dificuldades e o time Miracema está um pouco adiantado a sua marcação. O jogo está bom, o jogo está tranquilo, o gramado, né, tá atrapalhando um pouco, mas o jogador sempre busca uma nova solução. E a solução é não botar a bola para não correr. A bola tá mais pelo alto.
Tá certo, já cobrou ali o arremesso manual no campo de ataque. A equipe do Gurupi Esporte Clube, foi o Andrezinho que cobrou ali rapidão. Tentou escorar de cabeça o Tete, não conseguiu. A bola vai sendo trabalhada pela defensiva da equipe do Tocantins de Miracema. Quem tentava sair jogando com ela era o Wesley. Chegou ali o Andrezinho. Chegou junto com ele, dividiu a bola, ela se perdeu pela linha lateral, já foi cobrado rapidão, já vai trabalhando com ela e sofre a falta. O Rafael Saião, o Presley Jorge, uma falta boa, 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 boa para o Gurupi, Presley. Vem bola na área, fica argumentando ali a defensiva do Tocantins de Miracema, mas o Rafael dominou a bola na hora que ela ia escapando um pouco do seu domínio. Recebeu o choque e o árbitro em cima marcou falta que favorece o Gurupi Esporte Clube. Vem bola dentro da área do goleiro Evandrizio. 0-0, informando Açaí Sempre Mais, três lojas em Gurupi para melhor atendê-lo. Na Avenida Maranhão, também na S15 e na Rio Branco com a 13. Informando 0-0. A falta vai ser cobrada, é o Tete que vai para a cobrança. É uma falta ali pelo lado direito do campo de ataque da equipe do Gurupi Esporte Clube, perto da grande área ali pela lateral. Já autoriza o árbitro, não foi, ele passou por cima. Uma falta perigosa, Presley Jorge, do Rafael Saião. Jogada ensaiada, quase que pega o Evandrizio, Presley. A bola passou ali no ângulo superior direito do Evandrizio, que está sentindo ali no ombro, precisou se esticar todo para tentar defender caso ela entrasse ali no ângulo, era o que buscava o Rafael Saião. Melhor para o Evandrizio, que vai recolocar em jogo, em tiro de meta, informando o comando Dizio e também Marmoraria Tocantins. Alô, meu amigo Risadinha está acompanhando, feliz da vida. Risadinha, aquele abraço. Focão da Amizade informa a hora certa. São 16 horas, 4 horas da tarde, mais 15 minutos. Tempo e placar de jogo. Já foram jogados 7 minutos da etapa inicial da grande final do campeonato tocantinense da segunda divisão, informando o placar. Zero. Tocantins. Também zero. Informou pra você. Fogão da Amizade, restaurante Avenida Maranhão, entre as ruas 6 e 7. Aberto de segunda a sábado, das 11 às 14 horas. Danúbia e Colemar, um abraço especial. Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com ele, o gol tem mais emoção. Então aqui, torcida grupiense. Olha o Gurupi trabalhando pelo setor direito do seu campo de ataque. Já sobrou ali a bola novamente ali para o Tete. O Tete trabalhava ali pertinho ali juntamente com o Andrezinho. Ele já se perde, rebate ali a zaga da equipe do Tocantins. Achai jogando o Ed Carlos. Esse é perigoso. Esse vai partindo com ela para o campo de ataque. Avança a equipe do Tocantins, mas isolou Wesley Presley. Pois é, Chico, quase forma dupla, né? Wesley Presley, aí isolou, pegou ali de canhota, mandou longe do gol do goleiro Matheus. E Chico, que dominada é aquela do querido baixinho ali, Ed Carlos. Ed Carlos, demais. Dominou, hein? Como gente grande ali. É apertado, gente grande, né, Chico? Muito bem. Cop System, sistema de impressão a laser. Palmas e Gurupi, um abraço ao Enizete, obrigado pela sua audiência. Comando Diesel, peças e serviços para caminhões e máquinas pesadas no setor Valdilins, ao lado do antigo posto Boa Viagem. Márcio Roberto, um abraço especial. Vai trabalhando a equipe do Tocantins ali pelo setor de meio campo. Quem escorou de cabeça foi o jogador Wesley, fica a bola por cima, fica parecendo como é que é, o beach ball, né? Esporte beach, né, Jonaí Rocha? A bola tem que ir por cima, né? Tá difícil de fazer rolar, então o jogador tá buscando alternativa. Agora chegou, eu volto a frisar. O time do Miracema tá marcando muito bem a saída do time do Gurupi. O 10, o Ed Carlos, o Wesley e o outro que eu não tô conseguindo ver daqui na cabeça. Então, esses três jogadores estão dificultando sobremaneira. O Gurupi não tá conseguindo. Olha só. Olha só, avança novamente, sobrou sozinho, vai trabalhando com ela a equipe do Tocantins de Miracema. Quem tá com ela é o Thiago Miracema, tá dentro da grande área, faz o trabalho, tocou forte, chegou no limite, tranquilo para o zagueirão Alisson nessa avançada, como o Jonaí já dizia, né, Jonaí? Complete seu raciocínio. Então, e o time do Miracema tá melhor do que o time do Gurupi, tá jogando melhor, tá bem distribuído, tá com muito mais
vontade. Tem um jogador caído aqui, o Ed Carlos, né? Então o time do Grupi realmente não está conseguindo sair da pressão. O esquema que o treinador fez lá nos seus vestiários durante a semana, nós vimos uma entrevista dele comentando que tinha algumas estratégias. Nesse início de jogo, a estratégia está funcionando. O time do Miracema está melhor do que o time do Tocantins, porque o Grupi não consegue fazer essa ligação entre a defesa e o meio de campo. E o meio de campo do Grupi é muito talentoso, mas para poder fazer isso tem que ter a bola no pé e fazer aquelas jogadas já conhecidas. O Saião jogando na rapidez do Tete de um lado e da rapidez do Pato do outro, do Igor Pato. E eles também fazem a transição, eles flutuam pelos dois lados. O Grupi não consegue articular a jogada e com isso o time do Tocantins do Miracema tá melhor do que o Grupi neste jogo. Um abraço especial ao meu amigo, meu médico, meu parceiro que está ligado com a gente, Dr. Washington. Alô, meu querido Dr. Washington, um abraço especial, obrigado pela audiência. Do Dr. Joacir Tavares também, um abraço especial. Tem jogador caído, como disse o Jonair Rocha. Presley, completa a informação. O Ed Carlos caído aqui pela direita, o departamento médico do Tocantins atendendo o Lelo, que levou um choque lá na esquerda do ataque do Gurupi, né? Também recebeu atendimento, os dois vão ter que sair do campo para poder reiniciar a partida 0-0, informando Pesque Pague Saracura, Casa do Eletricista e Marmoraria Tocantins. Turbonet, a melhor internet de Gurupi. Um alô especial para o nosso amigo Richarlison, o rei da internet. Tá ligadinho, ele que montou o link aqui do RR10. Já foi autorizada a saída de bola pelo árbitro da partida. Quem tá com ela é o Andrezinho. O Andrezinho volta, retoma buscando o Alisson ali. O Gurupi avança agora pelo setor de meio campo. Já está todinho no campo de ataque da equipe do Tocantins, vai trabalhando com ela, vai buscando, avança, tocou rasteiro, fraco Rafael Saião, Presley, bom pra defesa do Evandrizio. Ele dominou aqui na esquerda, belo lançamento, dominou, livrou-se da marcação, bateu com a sua canhota, mas ela foi rasteirinha, ficou reclamando ali dentro da área o atacante Tozin, que queria a bola nos pés dele, mas acabou ficando fácil para a defensiva do Evandrizio, que já recolocou em jogo. 0-0, informando Fogão da Amizade, Turbonet e Cop System. E atenção, galera! Fique atenta depois dessa jogada de ataque. Vai avançando o Ed Carlos. Tenta tirar do Andrezinho na volta. Vai saindo aí. Foi derrubado. O árbitro disse que foi jogada normal. Tá tudo tranquilo ali, não, né, Presley? Impedido. Já estava marcando posição irregular do ataque do Tocantins de Meracema, o Cipriano Souza, que é de Guaraí. 0-0. Gurupi Diagnóstico informando Teto Telhados Tocantins. E atenção, galera, fique atenta para o tempo e placar de jogo e a hora certa. São exatamente 16 horas mais 21 minutos na capital da amizade. Já foram jogados. Já foram jogados 14 minutos da etapa inicial. É a final do campeonato tocantinense da segunda divisão. O placar informando Casa do Eletricista. 0. Tocantins também 0. Informou Casa do Eletricista, Avenida Maranhão, entre as ruas 11 e 12, hidráulico, elétrico e cimento com preço justo. É na Casa do Eletricista Lopete, Grupo Petros. Um abraço especial. Acesse no YouTube, canal RR10 Tocantins, e fique por dentro de tudo do nosso estado. Vai trabalhando a equipe do Grupo Esporte Clube pelo setor do lado esquerdo, já buscava ali trabalhar com o Lelo, o jogador Lelo foi derrubado, o árbitro disse que não houve nada, retoma ali o domínio do jogo com a equipe do Tocantins, escolha de cabeça ali a defensiva do Grupi, vai trabalhando, a bola fica presa ali pelo setor de meio campo, vem na defensiva ali o cabeção de área que é o Dudu, já organiza tudo para a equipe do Grupo Esporte Clube, ele já tocou, já busca ali o Alisson, vai trabalhando com o Lelo, o Grupi com muita calma, vem tentando buscar ali com o jogador que é o Dudu, Dudu trabalha, abre pelo lado esquerdo da sua defensiva, vai buscando ali com o Bera olha para quem tocar, já tocou novamente no jogador Dudu toca novamente, busca lá novamente com o jogador Lelo, que é o lateralzão, ficou caído ali. O que é que aconteceu, Presley? O árbitro marcou falta, Chico, dominou ali o Pato, né, o Igor Pato dominou ali no ataque do Gurupi pela esquerda, o árbitro viu a carga faltosa, marcou. Lá vem bola na área do goleiro Evandrizio, 0-0, informando o Posto Cometa, alô Cristiano Pisoni, toda a equipe do Posto Cometa, aquele abraço. O baixinho vai lá para a cobrança, hein, Presley? Tete na cobrança.
Tete vai para a cobrança. É um pouco longe, mas é de uma certa forma perigosa, porque se trata de dois jogadores que sabem muito bem. Agora há pouco houve perigo. O Tete e o Rafael Saião ali. Estão os dois ali na mira da bola. Vem perigo na área do Evandrizio. Evandrizio tocou, levantou, escora de cabeça, fica no bate-rebate. Quem é que pega? Tenta avançar ali o Rafael Saião. Na pressão, a equipe do Grupo Esporte Clube fica pedindo o escanteio ali, Presley. Arremesso manual ali, quase no escanteio, mas a bola retirada ali de qualquer maneira pelo Renan, favorece o Gurupi, lateral que já foi cobrado. E o jogador Lelo já está com ela, vai trabalhando no campo de ataque pelo lado esquerdo, bola cruzada, muito alta, muito forte, ela vira lá pro outro lado, reaproveita a defensiva da equipe do Tocantins de Miracema. Agora não, ô negão! Não foi assim que eu te ensinei, meu irmão! O gramado tá ruim, né, Chico? Ele ficou olhando ali pro buraco. Realmente, eu caminhei no gramado do Rezendão ontem. Tá muito ruim. Grande Natanael, Rio dos Bois, um abraço especial da cidade Rio dos Bois, eu gosto demais, maravilha. Olha ali, a saída é quase errada da equipe do Tocantins, retoma a equipe do Grupo Esporte Clube, fica no bate e rebate. Agora foi falta ali em cima do Alisson, né, Presley? Foi sim, Chico, foi, o árbitro marcou, já cobrada. Já foi cobrado, já estamos chegando aí aos 19 aos 18 minutos da etapa inicial. O jogo continua 0-0. Falta que favorece a equipe do Grupi pelo setor de meio campo. Já vai trabalhando com ela o Dudu. Ele volta ali, busca novamente seu companheiro, o Alisson. O Grupi está todo agora no campo de ataque. Daqui a pouco o Jonaí fala se melhorou a marcação da equipe do Grupi, se conseguiu entender o que, que o Tocantins está fazendo, mas abre caminho para o contra-ataque. Já vai trabalhando com ela ali, o que é o jogador camisa número 10, o Ed Carlos. Ali foi parada a jogada, falta que favorece a equipe do Grupi, já vai trabalhando com ela novamente, vai buscando o Biro, ele que está substituindo o Acerola, é a substituição do técnico Vladimir, da equipe do Grupi Esporte Clube. Retoma, vai buscando alternativa a equipe do Camaleão do Sul, é o Igor Pato, quando tocava baixinho, aproveitou o hábito, disse que não houve nada, avança Igor Pato, de rasteira chega Evandrizio ali, faz a defesa, mas foi uma jogada trabalhada. Jonaí Rocha melhorou o esquema, entendeu o esquema de marcação. Vladimir entendeu o que é que queria o técnico da equipe do Tocantins de Miracema. Parece que o Grupi deu uma melhoradinha agora um pouco mais. Está avançando um pouco mais, é isso mesmo ou eu estou vendo coisa? O time do Grupi melhorou um pouco, mas mesmo assim está exposto, a defesa está exposta ao ataque. Olha só. Olha a equipe do Tocantins, chegou tá exposta, ali. Está exposta ao ataque do Tocantins. O Tocantins está fazendo a leitura melhor do jogo. O meio de campo do time do Tocantins está conseguindo suplantar o meio de campo do Grupi. Agora com o Dudu, que é um bom jogador, o número 5, o primeiro volante, o próprio Biro, que estava até agora praticamente sem ver a cor da bola. E quando esses jogadores não têm a bola e não conseguem passar essa bola com qualidade para o Saião, o Grupi sofre. Na realidade, o Grupi vive muito dessas jogadas de velocidade pelos dois lados do campo. Tanto pelo Tete, quando ele está pela direita, o Igor Pato pela esquerda, ou quando eles fazem essa inversão. Eles fazem muito isso durante o jogo, você vai perceber. Eles sempre trocam de posição, flutuam para os dois lados do campo, justamente para confundir a marcação e fazer com que a defesa do time Tocantins se confunda. Mas a defesa está muito bem plantada, a defesa do Tocantins. O Grupi não ofereceu, apesar de ter aquela falta que o Saião bateu, que raspou lá o ângulo superior direito do goleiro Evandrizio, e duas bolas batidas de fora da área, mostrando que o Grupi não está conseguindo adentrar dentro da área do time do Tocantins com qualidade. Eu ainda continuo entendendo que o Tocantins está melhor, está fazendo a leitura melhor do jogo, está aproveitando melhor esses primeiros momentos. O Grupi teve uma pequena melhora, mas mesmo assim eu ainda vejo o time do Tocantins um pouco melhor do que o time do Grupi. Teto Telhados informa a hora certa. São 16 horas e 27 minutos, 4 horas da tarde, mais 27 minutos. No placar de Teto Telhados Tocantins. 0. Tocantins. Também 0. Informou Teto Telhados Tocantins, de tudo para a construção. Leandro Oliveira, um abraço. O nosso querido Jaime Xavier, Moacir, todos ligados na nossa transmissão.
Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com ele, o gol tem mais emoção. 21 minutos, olha o Tocantins no campo de ataque. Aí sobrou. Faltou o campo. Não adiantava mais nada, mas foi uma jogada ali pelo lado direito, né, Presley? Pois é, o Apodi, ele é veloz, o torcedor grupiense conhece. Ele chegou ali em velocidade pela direita, mas a bola acabou se perdendo pela linha de fundo. Arremesso de tiro de meta já cobrado, 0-0. Alô, Oswaldo Pinheiro, rapaz, agora que ele chegou onde tem net, tá ligadinho conosco agora, Oswaldo Pinheiro. Grande Oswaldão, vascaíno, tá ligado aqui na nossa transmissão e também curtindo o Vascão contra o Grêmio. Hoje é luta difícil, família vascaína tá ligada. Obrigado a todos vocês, olha o Gurupi trabalhando lá pelo lado esquerdo, vai buscando, no campo de ataque, bola cruzada, Tosisco, era de cabeça, mas já estava em posição irregular o Presley. Foi o que marcou aqui o Natal Silva, que ele é de Paraíso. Assinalou a impugnação do ataque gurupiense, 0-0, falando em nome da Cop System, da Açaí Sempre Mais. Três lojas para melhor atender você, Açaí Sempre Mais, o melhor açaí do Brasil. Pesque, pague, Saracura, saída para peixe agora em nova direção. Alô, Miguelzinho, aberto de terça a domingo, das 8 às 18 horas, futebol. É na 104,9 e no canal RR10. Essa transmissão da final do Campeonato Tocantinense entre Gurupi e Tocantins de Miracema tem o apoio. Posto Cometa, Corpe Frigo, Gurupi Diagnósticos, Teto Telhados Tocantins, Cop Systems, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade Restaurante, Turbonet, Chevrolet Fiat, EAD Ensino Católico à Distância, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins e Casa do Eletricista. Falta perigosa um pouco distante, né? Tá ali perto do círculo central, mas vem bomba ali para o goleiro Matheus, né, Presley? Pois é, tem o Fábio Júnior e tem o Renan ali na bola também. Fábio Júnior bateu, bola levantada, escolha de cabeça, quem é que chega? Ainda está viva dentro da grande área da equipe do Grupo Esporte Clube, vai trabalhando, busca o Tocantins, é cercado, o Andrezinho vai lá, vai no combate, o árbitro diz que tá tudo tranquilo, tá tudo em paz, né, Presley? Tiro de meta. Tiro de meta que favorece a equipe do Grupo Esporte Clube com o goleirão Matheus. Já sai jogando curtinho ali, vai trabalhando com o Alisson pelo lado esquerdo. O Alisson faz o lançamento, já busca rapidão ali o jogador que é o Tete, já perdeu a bola, buscava ali o contra-ataque, a equipe do Tocantins, não foi falta não, ficou melhor para o jogador Dudu, quase perdia, sai, de qualquer maneira, ela já sobra lá na frente com o jogador Wesley, avança a equipe, tem todo o domínio de bola, a equipe do Tocantins na briga, na raça, na vontade, vai lá. E aconteceu a falta que favorece a equipe do Tocantins, né, Presley? É o Tete, chegou ali brigando, mordendo e o árbitro em cima marcou a carga faltosa do atacante do Gurupi que estava ajudando ali na marcação. Apodi na cobrança, 0-0. 29 minutos da etapa inicial. É a final do Tocantinense. Você acompanhando aqui pelo canal RR10 no YouTube. Som e imagem. O som é claro. É o somzão da 104,9. A rádio do povo, a rádio da informação, a rádio do jornalismo e a rádio do esporte e futebol. É claro. É na 104. Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com tô ele, junto. O gol tem mais emoção. Tamo junto e eu tô doido pra gritar de emoção aqui, de ver mais um golzão da equipe do Gurupi Esporte Clube, que depende apenas do empate pra ser campeão desta segunda onda. Ambas as equipes já estão na primeira divisão do ano que vem, a equipe do Gurupi e a equipe do Tocantins, mas está 0-0 no placar, já ultrapassamos os 30 minutos. Vai, tira de qualquer maneira. Agora, Janair Rocha, por mais que tenha esforço, conhecimento tático, experiência, habilidade dos jogadores, mas eu tenho que ser repetitivo e até, às vezes, chato. É difícil a gente não poder ver a bola rolando na mesa de sinuca, né, Janaí? O gramado, nós já falamos, está sendo um dificultador, né, do futebol. Mas o jogo também não está um jogo agradável, né? O Gurupi, olha só, o Gurupi, que a gente está vendo aí pelo R10, pelo Presley Jorge, pelo canal YouTube, o Gurupi está jogando muito com ligação direta. Olha o time do Gurupi. Olha o Biro!
Ramiro, tem o comando, olha, tem lá na frente, ele abre pela esquerda, não vai trabalhando a equipe do Gurupi Esporte Clube, perdeu a chance, que estava lá o baixinho, estava lá pronto, esperando o Presley, por que que não tocou para ele, estava muito cercado. Estava muito cercado, aí na arrancada ali o Apodi, em velocidade, bem em frente o banco de reservas ali do Tocantins, o Birubiru chegou, deu uma cutucada ali por baixo para matar a jogada, motivo de muita reclamação. O ato marcou só a falta simples, que favorece o Tocantins na sua defensiva 0-0, informando o posto Cometa, Copperfrigo, Gurupi Diagnóstico e Teto Telhados Tocantins. Bom, estamos aqui com o Leandro Oliveira, o nosso comentarista, que está dando uma canja aqui para nós hoje aqui de arbitragem. Até agora tá tudo bem, tá comprometendo alguma coisa? O que é que você tem visto? Se você estivesse lá dentro, como nos seus velhos e bons tempos, o que é que você diria, ô Leandro? Tá tudo certo? Tá apitando certinho o garoto? Tá, o Matheus tá em cima da jogada, bem posicionado. É um jogo de poucas faltas até agora. Uma jogada só meia com um pouco de mais força ali agora, mas nada que comprometeu no jogo. Tá fazendo uma boa arbitragem, Matheus, sempre perto dos lances. Tá certo, tá aí os comentários de arbitragem aqui conosco na cabine número 1 do Estádio Rezendão aqui com os craques da informação. Leandro Oliveira, você conhece muito bem, né? Maravilha, tá aqui com a gente colaborando com os craques da informação. Olha o Tocantins, bola alçada dentro da grande área. Tranquilo, Matheusão, que até agora também não suou a camisa e nem molhou de barro, né, Jonaí Rocha? Como eu falei, o jogo não está dos mais agradáveis. Está tendo muita transpiração, digamos assim. Jogador, não vamos dizer que eles não estão se esforçando. Muito esforço, muita respiração. Olha só. Turbulente, a melhor internet. Olha o Tocantins, olha o Tocantins no campo de ataque. Desistiu, voltou novamente, vai trabalhando a equipe do Tocantins. Abre, quem é que vai chegando ali? É o jogador meia dúzia, que é o Fábio Júnior. Esse é perigoso, rápido. Olha, era uma jogada que oferecia perigo, tanto é que a bola saiu ali pela linha de fundo. É escanteio, né, o Presley? Chico, me pareceu arremesso manual, aí favorecendo a equipe do Tocantins de Miracema, ali pertinho do pau do escanteio, da bandeira ali do escanteio. Tá certo? Não, o árbitro marcou mesmo. É tiro esquinado favorecendo o Tocantins. Gostei do tiro esquinado, viu, negão? Legal, gostei da prancheta também, viu? Maravilha, quem é que vai para a cobrança? Bola levantada dentro da... Ah, tranquilo, tira a zaga ali de qualquer maneira, tranquilo nada. Agora sim, já sai jogando com a bola dominada. Botou pra correr, mas não chegou antes. Quem ia pra ela lá era o Igor Pato, ele vai avançando, vai em cima dela, não consegue. Tira a defensiva da equipe do Tocantins, vai trabalhando com tranquilidade, já abre lá pelo lado direito. Tenta fazer a jogada, quem está com a bola nos pés ali é o jogador Mouton, que ainda não falhou o nome dele. Aí faz, tentando fazer a transição, chega a defensiva da equipe do Gurupi Esporte Clube e já tenta sair jogando, a bola se perde pela linha lateral, é mais um arremesso manual que favorece a equipe do Tocantins lá pelo lado direito do seu campo de ataque. Agora não, agora o Bandeira foi lá e reverteu a jogada. O que que aconteceu, Presley? Arremesso que favorece o Gurupi Esporte Clube ali quase em frente o seu banco de reservas. Abraçar aqui Emivaldo Costa tá lá acompanhando a gente, né? O nosso popular cabano lá do setor aeroporto. Um abraço para ele, um abraço também para o Oswaldo Pinheiro acompanhando a gente aqui também. Obrigado ao Felipe Medina lá da Agrex, também ligadinho conosco. Olha o Tocantins avançando, quem vai com ela é o Ed Carlos, ele é perigoso, tenta sair, faz o corte, o Vera não quis saber de conversa, era o grandão contra o pequenininho, mas avançava em velocidade e sobrou sozinho, Presley. Ele é perigoso, o Ed Carlos é perigosíssimo, é veloz, se posiciona bem e quase ele chega para concluir ali no gol do goleiro Matheus. É mais um escanteio, Renan na cobrança. Mais um escanteio que favorece a equipe do Tocantins, vai avançando, daqui a pouco eu digo tempo e placar de jogo, Matheus, tranquilo, um abraço especial para minha querida amiga Adriana, nossa secretária de... a nossa querida Adriana Guiara, a nossa secretária estadual de educação, minha amiga de muitos tempos, ainda do tempo de colégio, que maravilha. Obrigado pela sua audiência,
obrigado, os craques da informação. Agradece ao carinho da sua audiência. Você que está ligado conosco, se quiser ver as imagens do jogo, é só você entrar no canal do RR10. Tem imagens desse jogo, já que a torcida não pode estar aqui. Tá parado o jogo, o que foi, Presley? Falta ali no ataque do Gurupi, subir ali pela esquerda, foi parado com falta. O detalhe, Chico, é pessoas em cima do muro, já que não pode o público entrar. Não tem jeito, né? Pessoas em cima do muro assistindo, e também a gente pode observar aqui à direita da cabine, é pessoas em cima de caminhões baú, sentados confortavelmente com sua caixinha térmica, acompanhando a partida e ouvindo, claro, os craques da informação. É isso aí, atenção, galera! Olha o tempo, melhor dizendo, a hora certa. São 16 horas mais 38 minutos. Fique ligado no tempo e placar de jogo. Já foram jogados 31 minutos. Agora sim, aquela hora eu falei que tinha passado os 30 minutos. Não, agora sim. 31 minutos da etapa inicial. Informando Cooper Frigo Alimentos, o placar do jogo. Deu tchutchu. É, mas o Gurupi vai empatando em 0-0 com a equipe do Tocantins. E o Tocantins está no campo de ataque, bola cruzada, tira de qualquer maneira o Dudu, tira o perigo de lá de dentro, Jonaí Rocha. Caiu de novo e o Tocantins avança, avança, está querendo o primeiro gol aí, hein? Eu já venho dizendo, né? O time do Tocantins está melhor até agora nesses 30 primeiros minutos do que o time do Gurupi. É, conseguiu anular o meio de campo do Gurupi, o time do Gurupi não anda. O que o Gurupi está fazendo é ligação direta e muito ruim. E ainda assim o Gurupi já deu duas ou três, a zaga já entregou duas ou três bolas para o ataque do Tocantinópolis. Menos mal que o Tocantinópolis não teve competência para... Tocantins de Miracema. Menos mal que o Tocantins não teve a competência para ameaçar o gol do Matheus. Mas é aquela história, né? Água mole em pedra dura. O time do Tocantins está melhor, o time do Tocantins tem o domínio do jogo, está faltando só qualidade na hora da finalização. Quem é que vai para a cobrança da falta aí, Presley? Renan. É o Renan que vai para a cobrança, é uma falta perigosa, vem bola levantada dentro da grande área, Matheus ficou! Perigoso, hein, Presley? Um desvio ali, tentando buscar o canto esquerdo do goleiro Matheus. A bola foi por cima, assustou o Matheusão, que ele estava indo por baixo, houve o desvio, ela foi por cima. Se fosse dentro, poderia ser o primeiro gol do Tocantins de Miracema. 0-0, informando aí sempre mais. Cop System e também Fogão da Amizade. Olha o Tocantins avançando, se salva a equipe do Gurupi, agora tenta fazer a ligação ali buscando o jogador que era o Tete, não conseguiu, ficou melhor para a defensiva da equipe do Tocantins, que já sai jogando ali com o jogador que é o Fábio Júnior. Tentou fazer um cruzamento, não sei o que que ele quis fazer, não tinha ninguém lá e a coisa ficou por lá mesmo. Nosso querido amigo Saulo, o novo prefeito a partir do dia 1º de janeiro na cidade, aliás, o atual, ah sim, na cidade de Miracema, eu pensei Araguacema, eu estava lendo Araguacema, na cidade de Miracema, o nosso abraço especial ao prefeito Saulo, ao nosso amigo Rainel, a toda essa comunidade esportiva da cidade de Miracema, que a gente gosta demais. Estivemos lá 15 dias atrás, fomos muito bem recebidos, um belo jogo onde a equipe do Gurupi venceu a equipe do Tocantins. Mas aqui, meu amigo, quem está jogando em casa é o Tocantins. Alô, torcida miracemense. Não vai trabalhando a bola com o Alisson pelo campo defensivo da equipe do Gurupi Esporte Clube, tenta olhar, procurar um companheiro para quem tocar, ele tem ali do seu lado o jogador que seria o Lelo, não, ele preferiu organizar pelo outro lado, já vai trabalhando a bola ali com ela, que é o jogador Rafael Saião faz o domínio de bola, tenta fazer o passe lá na frente, não tem quem chega na defensiva, a equipe do Tocantins não quer saber, tira de qualquer maneira, avança o goleirão Matheus, já abre pelo lado esquerdo, procura o seu companheiro que é o Lelo, ele olha para quem tocar, fica buscando os companheiros, tá todo mundo marcado, agora sim, achou o jogador Tete, ele ia trabalhando com ela, não conseguiu fazer o papo, aí meu irmão, aí não, neguinho, ele não gostou e foi lá e deu chega pra lá no jogador do Miracema, do Tocantins, hein, Presley? Pois é, ele vai levar o cartão amarelo por causa disso. Pegou, eu acho até que ficou barato esse cartão amarelo aí
para o Tete Amarelado, Tete 0-0, informando o comando diesel e casa do eletricista. Ele largou a bola e foi para cima do companheiro, parecia que ele tinha levado um chapéu, né? Normalmente isso aí é passivo de cartão, né? Cartão aplicado pelo Marcos Matheus, o Tete não olhou a bola, fez a falta, uma falta temerária, então passivo de cartão amarelo, acertou o Marcos Matheus nesse lance. E o jogo tá parado, tá caído lá, portanto, né? O Presley, atenção, galera, fique atenta para a hora certa aqui em Gurupi. Já são exatamente 16 horas mais 43 minutos, são 4 horas da tarde mais 43 minutos. Informando o tempo e placar de jogo em nome de Posto Cometa, já foram jogados 35 minutos da etapa inicial, informou o Posto Cometa, qualidade de sempre. Gurupi 0, Tocantins também 0, tá tudo empatado por enquanto. Quem leva o título é a equipe do Gurupi Esporte Clube, mas quem está merecendo o gol até agora é a equipe do Tocantins, que está em cima, Jonair Rocha. A tônica do jogo não mudou, né? O time do Tocantins está fazendo uma marcação forte, não deixando, não perdendo. O Gurupi não está conseguindo jogar. Agora teve um exemplo daquilo que nós estamos falando do campo. O jogador Saião, de muita habilidade, tentou conduzir a bola junto ao pé com velocidade, não consegue. O jogador não consegue dar três passos, dois passos com a bola dominada, porque o campo não permite. Mas o campo está ruim para os dois times. O time do Tocantins fez uma leitura do jogo, conseguiu estar anulando o time do Gurupi. O meio de campo do Gurupi não existe, tentando fazer ligação direta, nem assim não está conseguindo. A grande arma do Gurupi, as grandes armas do Gurupi é a velocidade com o Tete e com o Igor Pato, o Saião lançando. Como o Saião não está jogando, o time do Gurupi está anulado, né? Não teve grande chance de gol, não vou dizer que alguém merecia estar na frente, mas o time o domínio do jogo é do time do Tocantins, pois não. Jonaí, seria a falta do Acerola, essa carência no meio de campo? Não, Presley, porque o Biro jogou, entrou lá no segundo tempo do jogo contra o Tocantins e mudou inclusive a figura do jogo, mudou a cara do jogo. O Acerola jogou. Olha a bola alçada dentro da grande área do Gurupi Esporte Clube. Aí parou, pode continuar, Jonaí. O Acerola é um grande jogador, ajuda a comentar, mas é porque o campo, além de ruim, o time do Gurupi não está conseguindo sair. Os zagueiros não estão conseguindo entregar essa bola com qualidade para o time, para o meio de campo, né? Para o primeiro, nem né? Para o segundo volante. Com isso, o Saião não vê a cor da bola e o Saião não vê na bola, naturalmente, que o ataque com o Tete, com o Igor Pato e o Torzinho não joga. Tenta fazer ligação com o Torzinho para ele fazer, olha só, tenta para ver se faz pivô, mas não consegue. Todas as bolas, a defesa do time do Tocantins está conseguindo sobressair, inclusive a segunda bola ganhando e saindo para o contra-ataque com velocidade. Está faltando qualidade no time, um pouco de qualidade no time do Tocantins para fazer o gol. O Gurupi vai saindo jogando no seu campo defensivo. O Alisson faz de qualquer maneira o lançamento. Chegou o baixinho Tete ali, tentou escorar de cabeça fazendo pivô, mas o zagueirão que está atrás dele ali é grandalhão. Não conseguiu efeito. O outro grandalhão é o Alisson. Na ligação direta, ele foi lá, escorou de cabeça, tira agora sim. Tenta sair jogando a equipe do Gurupi Esporte Clube, bota a bola no chão. Foi derrubado ali. O Rafael Saião, é falta. Já vai ser cobrada rapidinho. O Gurupi tem pressa. O juiz mandou voltar, Presley. Mandou voltar ali. Dois passos para trás, queria cobrar com rapidez o Dudu, mas o Arthur mandou a bola voltar. Tá ali o Biro, não vai deixar para o zagueirão. Botar em jogo 0-0, informando casa do eletricista e Pesque Pague Saracura. Já buscava ali o jogador Tete, tentando alcançar o Tozin. A dificuldade é muito grande, o Tozin baixa a cabeça, reclama, a bola não chega nele. E essa é a segunda vez que eu cito o nome dele aqui. Realmente, o que o Jonaí está dizendo é pertinente. Agora, Jonaí, a pergunta que eu faço para você é: devido ao meio campo do Gurupi sempre trabalhar com a bola no chão, aquele toque curto, aquele toque de bola rasteira, e a dificuldade do gramado tem feito com que eles não consigam mandar essa bola para o ataque, ou é porque o Gurupi não está se encontrando, não está encontrando a sua qualidade técnica? As duas coisas, né? Claro que o time do Gurupi, sendo técnico, joga muito com a bola no chão, rolando toques curtos, a próxima ação, dois toques, e aqui não está dando quando fazer dois toques, é um toque só ele lá, porque a bola é péssima qualidade, mas não é apenas isso. O time do Tocantins conseguiu fazer uma marcação muito bem feita no time do Gurupi, anulando o jogador de defesa, anulando o jogador de ataque do Gurupi e anulando o meio de campo. Com isso, eles estão à vontade. O time do Tocantins está jogando à vontade,
tá jogando melhor do que o time do Gurupi. O Gurupi tá tentando, mas não tá conseguindo. E nesse momento, desde o início do jogo, o Tocantins, desde os primeiros minutos, tem sido melhor. Olha o Gurupi no campo de ataque. Chegou por baixo a zaga da equipe do Tocantins. Tira a bola, manda a bola pela linha lateral e arremesso manual que favorece a equipe do Camaleão do Sul, que vai buscando o título inédito. Que, aliás, esse ineditismo a gente não queria era nunca, mas infelizmente foi possível, né? Não teve jeito. Vai lá, tá no campo de ataque, toca curto, vai trabalhando com ela. Quem está com a bola nos pés é o jogador Igor Pato. Ele faz o cruzamento, buscava sozinho, tava o Tete, a bola não chegou pra ele. Escora de cabeça ali pelo meio, o jogador Dudu não conseguiu, tira a zaga, o perigo de lá de dentro. O Alisson bastante avançado, depois o Junaí fala isso, o Alisson tá dando uma de cabeça de área, está jogando em todas as partes do campo, Junaí Rocha. São 16 horas mais 48 minutos e atenção, galera. Fique atenta para o tempo e placar de jogo. É o Campeonato Tocantinense Série B, a decisão. Já foram jogados 40 minutos da etapa inicial no placar de teto telhados. Tocantins, olha o Gurupi, avançou o Tete, bateu, fraco, quando escorava o Tete ali junto com o Rafael Saião, Presley. Belo lançamento em profundidade, o veloz Tete saiu nas costas da zaga, dominou bem, tocou pro Saião, Saião concluiu, defendeu ali rasteirinho, o goleiro Evandrizio, escanteio, Tete na cobrança 0-0, boa oportunidade do Gurupi. Esse, se não me engano, é o primeiro ou o segundo escanteio para o Gurupi, não é, o Presley? Segundo. É o segundo escanteio, quem é que vai para a cobrança? É o Tete. Tete na cobrança. É o baixinho, sempre é o mais baixinho que vai para a cobrança de escanteio, os grandalhões da zaga da equipe do Gurupi estão lá dentro, ó. Bateu aberto, alto, forte, vamos ver quem é que chega e escora, tira a zaga de qualquer maneira, vai tentando pegar a sobra ali, prefere deixar sair pela linha lateral, quem chegava pelo lado direito era o Lelo, que é o lateral esquerdo. Vai, deixou ali para o Andrezinho vai para a cobrança, ele olha, busca o seu companheiro melhor posicionado, chega, escora, tira, zaga de qualquer maneira, não quer saber de conversa, manda a bola lá pra rua do Matheus. Matheus já está quase no círculo central do gramado. Olha, cuidado. Olha aquele gol do Cruzeiro ontem, hein, Matheus? Não pode brincar, não. Mas vamos lá. Trabalha o Gurupi. Tenta sair jogando. A bola se perde. Não teve domínio, Lelo. Ela se perdeu pela linha lateral. É arremesso manual que favorece a equipe do Tocantins no seu campo de ataque pelo lado direito. Posto Cometa. Qualidade de sempre na Avenida Goiás com a Rua 21. Um abraço ao meu querido amigo Cristiano Pisoni. Ah, oh, festa boa aquela, hein, Cristiano? Ah, boa, boa. Obrigado pela audiência. Não vai trabalhando, querido Rogério. Do RR10, que está transmitindo as imagens. Olha o contra-ataque do Gurupi, quem vai com ela é o Igor. Ele vai trabalhando, olha, tá olhando pro chão, fez o cruzamento, não tinha olha, ainda sobrou. É o Tete que tá com ela, vai bater, Saião de primeira. Presley. Bateu o Saião, se não fosse o desvio ali para escanteio, poderia levar perigo e poderia ser o primeiro gol do Camaleão do Sul. Aperta agora nesses minutos finais do primeiro tempo, escanteio Tete para a cobrança, continua 0-0. Que festa boa, hein, Cristiano? Posto Cometa, Copa Frigo, Gurupi Diagnóstico, Teto Telhado, Tocantins. É isso aí, parece que vem cobrança ensaiada. Tá lá o Tete, tá também o Saião. É o Tete, passou por cima da bola, Saião faz o cruzamento, quer que chega, escora, tira a zaga ali, se perde pela linha de fundo, no bate, o rebate ficou melhor para o goleirão Evandrizio, que tem o tiro de meta. Já estamos na reta final desta etapa inicial, já ultrapassamos os 40 minutos, tá 0-0, e esse placar favorece a equipe do Gurupi Esporte Clube para levar este inédito título que, se Deus quiser, vai ser o primeiro e último da história do maior, de um dos maiores campeões, que agora tem o Palmas também, né? De um dos maiores campeões do futebol tocantinense, tem jogador, tá lá um corpo estendido no chão, Presley. Um choque ali, o jogador do Miracema tá caído ali no gramado dentro da área, na cobrança de escanteio, e ali foi autorizado os maqueiros de atendimento médico do Miracema para tirar o jogador caído, o zagueiro Glendo. Pelo menos ele não é o zagueiro, ele tá jogando com a 4, mas ele não é zagueiro. Já tá tudo bem com ele, mas vai ter que sair porque entrou o atendimento. Enquanto a bola não rola, ele fala. Jonair Rocha. Bom, se o jogo terminar 0-0, não é de todo ruim
para os dois times, principalmente para o time do Gurupi, porque foi dominado, mas por sorte a qualidade do arremesso, a qualidade técnica de finalização do time do Tocantins não é dos melhores. O Gurupi, mesmo tendo duas oportunidades agora no final, aos 40, aos 41, 42, mesmo assim não fez nada que fizesse ele merecer o gol. O 0-0 está coroando um empate realmente de um jogo ruim. Eu vou dizer o que você já disse, o campo em algumas ocasiões, ou em muitas oportunidades, terminou atrapalhando. O jogador não consegue conduzir a bola em velocidade. Aí termina tendo que dar passe, e isso aí desfavorece o time do Gurupi, que é um jogador mais técnico, um time mais técnico. De qualquer maneira, o campo é esse. E os jogadores têm que se adequar a isso. É verdade, falou ele que conhece tudo. Olha a bola batida de longe. Alto, alto. Sem chance para o jogador. O Wesley, atenção galera, olha a hora certa, fique atenta. São 16 horas mais 53 minutos e atenção, em nome de Gurupi Diagnósticos, o tempo e o placar de jogo. Já foram jogados 45 minutos da etapa inicial, informando o Gurupi Diagnósticos, tradução em qualidade e a melhor tecnologia para a sua saúde. O placar: zero. Tocantins também zero. É a decisão. Essa transmissão da final do campeonato tocantinense entre Gurupi e Tocantins de Miracema tem o apoio: Posto Cometa, Copefrigo, Gurupi Diagnósticos, Teto Telhados Tocantins, Cop Systems, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade Restaurante, Turbonet, Chevro Fiat, EAD Ensino Católico à Distância, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins e Casa do Eletricista. Olha lá! O Renatinho fez um o Andrezinho fez um salseiro aqui pelo lado direito, o Presley Jorge. Eu pensei que ele estava segurando demais a bola, mas devido tudo que a gente já sabe, ele conseguiu sair na frente, fez o cruzamento, mas não teve objetividade. Ele não estava segurando, não. Estava tentando se desvencilhar da marcação. Eram três defensores da equipe do Tocantins e ele conseguiu, mas na hora do cruzamento a bola não foi legal. Aponta o centro do gramado o árbitro Marcos Mateus, sem assinalar nenhum minuto de acréscimo. Termina a primeira etapa, Gurupi 0, Tocantins também 0. No intervalo diferente, ele está chegando para comandar esses 15 minutos. Com muita informação, o Presley Jorge. Andrezinho saindo por aqui, Andrezinho. Ali você desvencilhou da marcação, mas na hora do lançamento o gramado tá atrapalhando muito. O que seria o gramado? Ah, você está vendo aí, todo mundo está notando a dificuldade do campo, né? Fica ruim para os dois lados, mas por a gente treinar aqui, a gente tem que estar adaptado, né? Saber os atalhos do campo, saber o dia que a bola vai pingar, mas vamos melhorar o segundo tempo para sair daqui com a vitória e campeão. Beleza, Rafael. Rafael Saião aqui, o meio de campo, você que a gente vem acompanhando, você que cria ali no meio de campo, e hoje está tendo dificuldade para a bola chegar. Tá tendo dificuldade, mas vamos ver se a gente consegue acertar agora no segundo tempo e a gente criar a oportunidade de gol. Obrigado, Rafael. Tozinho saindo por aqui, a bola não tá chegando, né, Tozinho? A gente vê ali, você às vezes coloca a mão na cabeça, espera ali a bola chegar e a bola não tá chegando. É, com certeza, mas no final deu uma melhorada ali, vamos tentar acordar agora pro segundo tempo, pra gente tentar, jogando em casa, tentar a vitória pra fechar bem esse ano, essa temporada com o título em casa. Obrigado, Tozinho. Falou aqui o Tozinho, atacante do Gurupi. O Gurupi já saindo por aqui, todos no vestiário. Intervalo dos craques da informação, aqui na 9FM 104,9, também para você conectado, internauta, assistindo através do YouTube, canal RR10 Tocantins, a maior audiência do rádio esportivo tocantinense. Presley Jorge, mais alguma informação aí do Tecão Maravilha? Presley, vai ali na boca do túnel, trazendo as informações, o Internacional Presley. Só tá por aqui o Thiago Miracema, a gente aguarda ele chegar por aqui, Rogério, pra gente poder conversar com ele. Ele bate um papo ali com o Evandrizio, a gente aguarda aqui pra ter alguma informação da equipe do Tocantins de Miracema. É contigo, já ele chega aqui. Beleza, tá aí Presley Jorge, aqui no microfone, trazendo as informações para o ouvinte conectado, ligado. Daqui a pouco tem a opinião de Jonei Rocha, vai analisar, vai comentar como ele viu, Rogério, os primeiros 45 minutos. Presley. Evandrizio por aqui. Evandrizio, as dificuldades do gramado vêm atrapalhando ambas as equipes, né? O que era para ser um gramado acaba atrapalhando o espetáculo, né? Na verdade,
As duas equipes são equipes bem técnicas, né? Nem à toa que no jogo lá em Miracema o campo dava condições de jogo e o jogo foi bem movimentado, um jogo aberto. Aqui ainda está um jogo meio truncado pelo campo, mas acredito eu que no segundo tempo agora o título vai ser decidido em detalhes, quem fizer o gol é campeão. Obrigado, Evandrizio. Aí vamos aguardar aí o que ambos os treinadores, tanto o Edmilson Carlos como o Vladimir Araújo, o que vai fazer com suas equipes para poder mudar essa situação de jogo, Rogério. Tá aí os trabalhos nesse primeiro tempo. Preza e Jorge, trazendo tudo de primeira, de Gurupi 0, Tocantins de Miracema, também 0, aqui na maior audiência do Rádio Esportivo Tocantinense. Hora certa, Corpo e Frigo informa. 16:55, o nosso agradecimento em nome do Timaços Craques da Informação, Corpo e Frigo Alimentos, exportando produtos de qualidade para todo mundo. Posto Cometa, qualidade de sempre. Açaí Sempre Mais, o melhor açaí do Brasil. Chevrolet Fiat Peças e Serviços. Teto Telhados Tocantins, de tudo para construção. Gurupi Diagnósticos, tradição, qualidade, a melhor tecnologia para a sua saúde. Marmoraria Tocantins, tudo em mármores e granitos. Fogão da Amizade, restaurante, a melhor comida caseira de Gurupi. Cop System, sistemas de impressão a laser, EAD Ensino Católica, à distância com qualidade. Turbonet, a internet dos craques da informação, a internet do RR10. Turbonet, a melhor internet de Gurupi. Alô Richardson, o rei da net. Comando Diesel, peças e serviços para caminhões, máquinas pesadas. Setor Valdilins, ao lado do antigo posto Boa Viagem. Alô Márcio Roberto, casa do eletricista, na Maranhão entre 11 e 12. Alô Pet, Grupo Petros. Pesque, Pague, Saracura, saída para peixe, agora sob nova direção do nosso amigo Miguelzinho. Hora certa para você, torcedor ligado aqui na Nova FM, aqui também no YouTube. 16:57, o torcedor ligado. Alô, Ilha, tá lá ligadinho em Lagoa da Confusão. Abraçar também o Palavra Fácil ligado na nossa transmissão. Alô, Bolim. Alô, Vanduim Formoso do Araguaia, o Rafael da Nato Coco. Estamos hidratando aqui na cabine número 1 do Estádio Resedão com a melhor água de coco do Brasil, Nato Coco. Arocárira, tá ligado? Também o Iron na Vila São José. Também conectado o Tenente Taveira, a Secretária Estadual de Educação, Adriana Guiar. Curtindo lá em Miracema, nos estúdios da Miracema FM, né? A nossa co-irmã tá lá, o Marquinho. Alô, Enizete da Cop Sister. Alô, prefeito de Miracema, Saulo Milhome. Ligado, curtindo a nossa transmissão. Também o pessoal em Palmas, né? Uberlan Silva. Também conectado conosco, a Cleia Matos, em Porto Alegre. Também curtindo o João Salles. Aqui também o pessoal da Casa do Eletricista. Todo mundo ligadinho conosco. Vamos aproveitar o prefeito Saulo Milhome chegando por aqui. O prefeito de Miracema. É que é um anfitrião, né? Também, até porque o Tocantins de Miracema está na decisão. Prefeito Saulo, prazer receber você aqui na cabine dos craques da informação, do RR10. Uma grande audiência tivemos em Miracema nas transmissões pelo nosso canal no YouTube. E agora você pessoalmente aqui. Prefeito, boa tarde, prazer falar com você. Como que você viu esse acesso do Tocantins e como você está vendo esse primeiro tempo? Estamos muito felizes. Agradecer primeiro a oportunidade. Aqui é R10. Muito boa tarde. Um jogo até o momento muito bom. O Tocantins fazendo uma excelente partida e também o Gurupi também fazendo uma excelente partida. Um bom jogo de futebol e aonde a gente entende que o melhor time sairá vitorioso. Espero que seja o Tocantins de Miracema. Mas queria mandar um abraço também para os meus amigos que estão ali no caminhão assistindo o jogo com a gente. Um abraço a todos vocês aí, aquela equipe ali. E assim, desejar, né, uma boa partida a todos os desportistas que estão aqui hoje para assistir esse jogo da final do campeonato da Série B entre Miracema, o Tec, Tocantins Esporte Clube e o Gurupi Esporte Clube. E eu tenho certeza que, como foi o primeiro tempo, o segundo tempo também será uma grande partida, será uma grande exibição dessas duas equipes. E é onde eu desejo que o Tocantins consiga hoje sagrar-se campeão aqui dentro de Gurupi, devolvendo, né, aquela derrota que nós tivemos em 2016 na primeira divisão, onde o Gurupi, ao final da partida, com pênalti,
conseguiu sair campeão da Série A de 2016 em cima do Miracema. Estamos aqui torcendo, viemos aqui prestigiar, porque eu sou um amante do esporte, de todos os esportes, eu sou um amante e eu sempre apoio e sempre irei apoiar. Então gostaria de deixar um abraço a toda a comunidade de Miracema, a comunidade de Gurupi também, e que vença a melhor equipe. Mas acima de tudo, a paz, a união e a amizade, como eu estou lá assistindo o jogo em cima de um caminhão com vários torcedores do Gurupi e eu sendo representante de Miracema, mas estamos ali na amizade, na paz, e assim, o esporte tem de ser isso, o esporte tem de ser essa amizade e esse respeito entre as equipes. A disputa é dentro do campo, mas fora do campo é a amizade e o respeito por cada um. Então parabéns a você, a toda a equipe, pela transmissão. Fico muito feliz em ser seu amigo, em conhecer esse trabalho que vocês fazem, e vocês podem sempre contar com o meu apoio, e quando, sempre que a gente puder, estarei sempre prestigiando o esporte tocantinense. Beleza, tá aí as palavras do prefeito de Miracema, Saulo Milhome, aqui no microfone. Voltamos com as imagens aí do gramado do estádio Rezendão, pra gente chamar o nosso comentarista, o Voz da Verdade. Abraçar também o pessoal de Araguaçu do Tocantins. Alô, Chiquinho, aí da nossa co-irmã da Rio Verde FM. Alô, Socorro, alô, Azemi, alô, Lúcio, estão assistindo aí no Uniclube, a nossa transmissão, bombando. Alô, Nildon Salles, o Pingo, todo mundo ligado, conectado. Agora é hora do Voz da Verdade. Aqui no microfone, campeão, ele vem para comentar, trazer a opinião desse primeiro tempo, dos primeiros 45 minutos de Gurupi e também Tocantins de Miracema. Jonaí Rocha, o comentarista da Voz da Verdade. Com você, Jonaí. É isso aí, RR10, um abraço a todos os nossos ouvintes, principalmente aqueles que estão ligados aí no rádio, ligado no canal RR10, ligado no Presley Jorge. Nós vamos começar falando do vilão, né? Aqui nós esperávamos que tivesse os 22 artistas dentro de campo e que o campo fosse aquele que viesse a colaborar com aquilo que todos esperam, que é o espetáculo do futebol. Infelizmente, hoje o vilão é o campo, aquele que a gente sempre quer que seja o palco realmente para que os artistas, os atores que são jogadores possam desfilar e mostrar aí toda a sua técnica. Infelizmente, o campo é o grande vilão e atrapalhou sobremaneira que os jogadores de ambas as equipes pudessem mostrar toda a sua potencialidade. Mas é o que temos e os jogadores têm que se adaptar a isso, né? Tem que se adaptar, infelizmente, a esse gramado sofrível aqui do Rezendão. Com relação ao jogo, eu tenho dito desde os primeiros minutos que o time do Tocantins fez uma leitura melhor do jogo. O seu treinador conseguiu montar as estratégias que eu tinha ouvido uma reportagem dele no programa de uma co-irmã lá de Miracema, que ele disse que estava montando estratégias para chegar aqui e fazer um grande jogo e ser campeão, né? A estratégia que ele montou foi bem montada, ele trocou algumas peças e ele resolveu, o time do Tocantins resolveu marcar o Gurupi dentro do seu campo. O time do Tocantins fez a que nós chamamos marcação alta. Essa marcação alta, aliada à dificuldade do campo, ao problema do campo, fez com que o time do Gurupi não conseguisse concatenar as jogadas, não conseguisse ter o domínio do meio de campo, que vem sendo ao longo dos jogos o grande fator do Gurupi vencer os jogos. Gurupi com qualidade no meio de campo, com o seu jogador de meio de campo tendo essa bola, tocando essa bola com qualidade para o Saião, e o Rafael Saião conseguindo articular jogadas, armar jogadas, principalmente quando joga pelos lados do campo com o Tete e com o Igor Pato, e esses dois flutuam pelos dois lados de campo, mudando de posição, inclusive isso hoje fez falta, os jogadores não mudaram muito de campo, e o Tozinho ali na área, jogador fixo pela sua idade, pelo seu peso e também por seu jogador experiente, ele fica na frente fazendo o chamado pivô. Quando as jogadas não saem pelos lados do campo, a bola é jogada para o Tozinho e o Tozinho recebe de costa para o zagueiro e procura armar quem vem de trás. Isso não aconteceu hoje. Tudo isso que eu coloquei para vocês não aconteceu. E o que aconteceu? Aconteceu um time do Tocantins aplicado, um time do Tocantins realmente consciente e sabedor que tinha que impedir que o time do Gurupi armasse essas jogadas para poder ter aqui pretensão de sair com a vitória. O jogo não foi bom, eu não concordo que o jogo não foi bom. Foi um jogo movimentado, mas com pouca técnica. Mas a culpa não é dos jogadores, apenas dos jogadores. A culpa também é do grande vilão, o campo. Isso fez com que o jogador tivesse dificuldade de conduzir a bola. E faltou segurança.
Você percebe que o jogador tinha insegurança de dar um passe de 2, 3 metros, porque essa bola podia bater num buraco, num desnível e mudar totalmente a sua trajetória. Faltou para mim também muitos jogadores estar a bola de fora da área tentando surpreender o goleiro. Então esta foi a visão. Vamos ver o que o treinador e o Prezo vai entrevistar ele para nós daqui a pouco, tenho certeza. O treinador Vladimir, para ver o que o Vladimir achou, qual a leitura do Vladimir nesse primeiro tempo e o que o Vladimir vai fazer para que o Gurupi possa sair dessa marcação forte, desse domínio do Tocantins e buscar alternativas. Só vou discordar do goleiro Evandrizio, né, que deu uma entrevista pra gente, foi muito bacana a entrevista, mas quem fizer o gol sai campeão. Não, o Gurupi não precisa fazer gol, discordar nesse aspecto, o Gurupi não precisa fazer gol para ser campeão. Agora o Tocantins sim, mas o Gurupi não pode sentar em cima dessa vantagem. Acredito que o Tocantins vai continuar firme e se o Tocantins continuar firme, o Gurupi não se desvencilhar dessa marcação forte, o Tocantins pode sim fazer o que disse aqui o prefeito Saulo. Espero que ele não esteja profetizando, né? Eu não quero que ele profetize, mas eu venho dito desde o começo do jogo. O Tocantins está com aquele título de 2016 atravessado na garganta e isso serve inclusive de fator de incentivo para jogadores. Tenho certeza que o treinador deve ter trabalhado muito a cabeça do jogador nesse sentido. O jogador do Tocantins está focado. Eles vieram mesmo com a faca nos dentes para buscar o resultado. Vamos aguardar, vamos esperar e que ao final dos 90, dos 45 minutos finais, o time que for mais competente, ou o Gurupi para segurar o empate, ou fazer gol, ou o próprio Tocantins, se for competente, fizer o gol, sai com o título. Vamos esperar um jogo melhor, um jogo que eu tenho certeza que vai ter mais alternativas, porque o Tocantins tem que partir para cima para buscar a vitória. O empate não interessa para o Tocantins. E isso pode favorecer o Gurupi para buscar então a velocidade do Tete, a velocidade do Igor Pato, desde que a bola chegue com qualidade no pé do Saião e quem sabe gol. Eu tenho certeza, ou impressão, certeza não pode dizer, que no segundo tempo nós vamos ter gols. E que, com relação, já foi muito bem dito aqui pelo nosso querido ex-árbitro de futebol, um jogo realmente tranquilo. E eu também não sou comentarista de juiz, mas o juiz foi muito bem. Até comentei com ele que o juiz foi muito bem e o cartão amarelo muito bem aplicado. Tá aí, Jonaí Rocha, dando a sua opinião desse primeiro tempo. Ligadinho conosco, a Tati, também o Lucas Gabriel, em Miracema, a Ana Maria, também o Pedrão. Alô, Pedrão, pai do atacante Dozinho, Patrícia Coimbra, todo mundo curtindo, uma grande audiência em Araguaçu, Talismã, Sandolândia, Frumoso, Araguaia, Jaú, Sucupira, Aliança, do Heré, Santa Rita, Fátima. É hora do retorno dele para mais 45 minutos de muita emoção, aqui na maior audiência do Rádio Esportivo. Vem ele! Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com ele, o gol tem mais emoção. Tô aqui! Espero narrar esse gol emocionado! Já trabalha a equipe do Grupo Esporte Clube Presley. Tem alguma novidade nas duas equipes? Ambas as equipes voltaram iguais. Igual terminou o primeiro tempo, volta as duas equipes. Abraçar o Chiquinho lá em Araguaçu, acompanhando a gente. Chiquinho da Rio Verde FM, ligadinho conosco também. O meu amigo Cabano lá no setor aeroporto, ligadinho. Alô, primo, aquele abraço. 17 horas mais 10 minutos, começou. Já vai trabalhando a equipe do Gurupi Esporte Clube no seu campo defensivo. Vem buscando ali, trabalhando com ela, o jogador que é o Bera. O zagueirão da equipe do Gurupi Esporte Clube buscava com o Alisson, já trabalha novamente. Agora quem sai com ela dominada ali era o Birubiru. Perdeu, ficou melhor para a equipe do Tocantins, mas retoma o comando da bola. A equipe do Gurupi Esporte Clube recomeça o jogo novamente. Vai trabalhando com ela pelo seu campo defensivo. Quem estava ali com ela era o jogador Alisson. Ele tocou pelo setor de meio campo, já buscando o Dudu. Dudu vai conduzindo a gorduchinha. Abre lá pelo setor direito. Vai trabalhando, avança no campo de ataque a equipe do Gurupi Esporte Clube. É o jogador Rafael Saião. Quando partiu com ela, foi derrubado. É falta. E é falta boa, Presley. Rafael Saião, na hora que dominou, Fábio Júnior chegou, botou o corpo na frente, o árbitro em cima, marcou falta. Ele próprio já está por ali. Tozinho pega muito bem dali, eu já vi ele fazendo o gol dali, lá no estádio Mirandão, Chico, mandou lá na gaveta onde a coruja dorme. 0-0 é o placar do Posto Cometa, Copefrigo e Casa do Eletricista. Ele chamou a responsabilidade para si, mas já estão ali os três batedores de falta, quer dizer, nesse caso aí, os oficiais são o Tete e o Rafael Saião, mas o Tozinho botou ali as mãos na cintura,
tomou distância, olha, combinou, vai autorizar o árbitro, tem ali a barreira que vai sendo formada pelo goleirão Evandrizio, ele está ali orientando os seus companheiros, a falta é boa, é boa, é boa, é você que está vendo as imagens pelo canal RR10 aqui no YouTube, acompanhando no Sozão da 104,9. Vem aí, perigo na área do goleirão Evandrizio, da equipe do Tocantins de Miracema. É expectativa, torcida grupiense. É o Camaleão no campo de ataque, a primeira grande jogada do Grupo Esporte Clube. Vai bater, mas foi muito alto. Quem foi nela ali foi o Rafael Saião, Presley. Chegou com a sua canhota, tava Tozinho com a direita, chegou o Saião com a canhota, mandou longe do gol do goleiro Evandrizio, que recoloca em jogo em tiro de meta, 0-0, placar que favorece o Camaleão do Sul, informou EAD. EAD é na Católica, 23 anos, comprovado pelo MEC. Cooper Frigo Alimentos, exportando produtos de qualidade para todo mundo. E eu quero saber daqui a pouco como é que tá o Vascão. Parece que tá perdendo, né, o Rogério Rodrigues? O flamenguista, ele fica aqui só secando. Olha a equipe do Tocantins trabalhando a bola pelo setor de meio campo, já ultrapassou a linha divisória do gramado, vai buscando com ela ali, quem está com ela é o Renan. Ele faz o domínio de bola, olha para quem tocar, abre pelo lado direito do seu campo de ataque, já buscava o seu companheiro, que é o Apodi. E o Apodi não teve domínio, agora tá com ela, continua novamente, está certo. Adversário, vai trabalhando a bola de qualquer maneira, voltou a bola, já trabalha ali com o goleiro Evandrizio, que dá um chutão nela e manda pra frente, bota pra quebrar, sobrou pelo setor de meio campo, vai trabalhando com ela um jogador que é o Dudu, da equipe do Grupo Esporte Clube. Ele olha, faz a tabelinha ali, buscando com o jogador Tete, não consegue, volta novamente, fica melhor para a defensiva da equipe do Tocantins. Vai lá o Andrezinho, fez ali a barreira, conseguiu, voltou para o Dudu, faz a tabelinha de novo, ficou melhor para a marcação da equipe do Tocantins, comete a falta, ficou caído no chão. O árbitro disse, não, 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 não. É falta, é falta, é falta, é falta, é falta, Presley. Tá parado o jogo. Favorecendo a equipe do Tocantins de Miracema. O Andrezinho chegou ali, não conseguiu ganhar e acabou marcando, fazendo a falta. Quem marcou foi o Marcos Matheus, o árbitro de Palmas, o jovem árbitro da capital, 0-0. Já foi cobrada a falta, rapidão, trabalha ali a equipe do Tocantins de Miracema no campo de ataque, vem bola cruzada, rebateu a zaga, tirou de qualquer maneira o zagueirão Alisson, tentava fazer a ligação buscando o Tozinho, Tozinho conseguiu o domínio, vai trabalhando novamente, fica com domínio de bola pelo setor de meio campo a equipe do Tocantins de Miracema, que é o Glendo, o zagueirão bastante adiantado ali, fez o lançamento lá na frente, tenta buscar, já trabalhava ali com ela ali, um jogador que era o Muton, não conseguiu, agora ficou na bronca pedindo o quê, Presley? É o assistente número 1, Cipriano Souza, viu o toque de mão ali, marcou, que favorece a equipe do Tocantins de Miracema no seu campo defensivo pela esquerda. A hora certa na capital da amizade. São 17:14 e atenção, fique atenta para o tempo e placar de jogo, torcida grupiense em nome de Telhados Tocantins. Já foram jogados 5 minutos da etapa complementar. É a decisão do campeonato tocantinense no placar da Teto. 0. Tocantins. Também 0, informou o Teto Telhados Tocantins. De tudo para a construção. Um abraço para o Leandro Oliveira, o Jaime Xavier, o Moacir. Todos ligados na nossa transmissão. Meu amigo, querido amigo Sargento Taveira, também está ligado, curtindo a transmissão dos craques da informação. Já vai trabalhando, essa olha o Grupo avançando, chegava ali o Igor Pato, Presley. Não valia mais nada, não valia nada, marcou ali uma irregularidade do ataque do Gurupi. O árbitro Marcos Matheus tá pedindo outra bola ali, estão fazendo uma feirinha ali, a bola se perdeu. E 0-0, abraço aqui para o Chiquinho Araguaçu, Cabana, toda a galera lá do grupo... Gurupi Esporte Clube Oficial. Também a Ana Marli está ligadinha conosco aqui também, acompanhando a nossa programação, assim como o Renato do Motuquinha e toda a galera ligadinhos conosco. Ô Taveira, eu sou do tempo ainda do sargento, tô atrasado, né, meu irmão? Tenente Taveira. Um abraço, meu amigo, obrigado pela sintonia. Olha o Gurupi avançando, quem vai com ela aí, o Igor Pato. Ele conseguiu chegar, deu uma tirada, faz o cruzamento, tira a zaga ali. De qualquer maneira, a bola fica viva, agora sim. De qualquer maneira mesmo, tirou a defensiva da equipe do Tocantins. A bola se perde pela linha lateral. Sim.
Pintou gol, Campeonato Brasileiro, o São Paulo vai vencendo o Sport por 1-0 e o Grêmio vai vencendo o seu Vasco, 3-0. Um turo. Tá difícil pro Vascão, mas eu sou ele, tá no meu coração desde pequenininho, como diz o Franklin de Oliveira. Um abraço, velho Frank, tá curtindo a gente, o famoso Gato Maracajá, tá curtindo a gente, um abraço especial, meu amigo. Olha o Tocantins no campo de ataque pelo setor esquerdo, vai trabalhando a bola, vai tentando buscar, volta, faz ali o retorno buscando o jogador, que é o Wesley faz ali o toque rapidão, já vai trabalhando com o jogador, que é o Renan ficou caído, fica ali uma luta de MMA, agora sim, tá na pressa, e o arbitrão chega lá, hein, Presley, dá bronca. Pois é, ele caiu, segurou a bola e vai levar o cartão amarelo, o Renan, por atrasar o jogo, viu, Chico? Tá certo, falta de combate, Jonair Rocha. O jogo começou um pouco diferente do que no primeiro tempo. O Gurupi começou não está esperando o time do Tocantins dentro do seu campo. O Tocantins não está conseguindo fazer aquela marcação alta. E eu estava conversando até aqui com o nosso querido Gil Correia, está aqui do nosso lado. Eu fui comentando com ele que esse lado, Chico, o Gurupi está atacando agora, para o lado está atacando, o campo é melhor. A grama está melhor, está menos esburacado, menos lameado. Isso, inclusive, pode até favorecer o Gurupi a ter um toque, tocar melhor a bola com mais qualidade, fazer o Tozinho pegar na bola. Então, o jogo começou equilibrado. Não começou como no primeiro tempo, que o Tocantins já começou dando todas as cartas do jogo. Olha o Igor Pato trabalhando com ela no campo de ataque. Ele já tocou, atrasou a bola ali, buscando o Birubiru. O Birubiru olha, tenta ali fazer a jogada, vai buscando com ela, volta novamente, trabalha ali agora com seu companheiro, que é o Bera, que está lá no setor central, no meio do campo. O Bera novamente, o Gurupi todo no campo de ataque da equipe do Tocantins, que se defende de qualquer jeito. Chico, manda a bola pela linha lateral e arremesso, sim, Presley. Quem tá ligado conosco aqui é o professor Neto do Saneatins, né? O Estevão Neto tá lá acompanhando a gente. Grande Estevão. Obrigado pela sintonia. É o homem do carrão. Casa do eletricista. É ele mesmo, é? É não, é o Estevão Neto. Neto é o Estevão. O Neto é o Estevão. O Neto da Saneatins. É o Neto da... Ah, sim, porque tem o Estevão e tem o Estevão. Né? Comando Diesel, peças e serviços para caminhões e máquinas pesadas, setor Valdir Ruiz, ao lado do antigo posto Boa Viagem. Um abraço para o Márcio Roberto. Telefone 99951-1280. Vai trabalhando a equipe do Grupo Esporte Clube no campo de ataque, está avançando muito mais, como disse o Jonair Rocha. Tira de qualquer maneira a defensiva da equipe do Tocantins, escora de cabeça ali, não quer saber de conversa, vai buscando novamente o Grupo, tenta sair jogando, buscando o lado melhor do gramado, já trabalha a bola aqui de perto ali, buscando o seu companheiro, que é o jogador Igor Pato. Ele dá o toque curto ali, buscando o seu companheiro, que é o Birubiru. Birubiru retorna, volta novamente com o Dudu, vai trabalhando, faz o trabalho de jogada, a equipe do Grupo Esporte Clube, volta melhor, tira, não quer saber de conversa, o Tiagão, zagueirão da equipe do Tocantins, manda a bola pela linha de fundo, é escanteio, daqui a pouco tempo e placar de jogo, e a hora certa para você que está acompanhando pelo canal RR10 aqui no YouTube, e claro, nos 104,9 da sua nova FM, a melhor programação de rádio comunitária na equipe, na cidade de Gurupi. Isso, você acompanha aqui os craques da informação. Vai a cobrança do escanteio, quem vai fazer a cobrança ali, portanto, já foi feita, o Rafael Saião, tocou curto buscando o Tete, tenta buscar ali, tem dois, aí, escorou de peito, vai buscando o zagueirão, não conseguiu ainda, tem o domínio de bola, tá no campo de ataque, a equipe do Gurupi Esporte Clube, vai trabalhando a bola lá pelo lado direito, é falta, Presley! O robusto lateral esquerdo é o Fábio Júnior, né? E ele tem muita força, né, Chico? Ele chegou ali, sim, usou força desproporcional, foi o que entendeu ali o assistente Cipriano e marcou falta que favorece o Gurupi Esporte Clube. É um escanteio mais aberto que vem bola para a área do Evandrizio. Já passamos dos 11 minutos da etapa complementar. São exatamente 17 horas mais 21 minutos. Tem uma falta boa que favorece a equipe do Gurupi Esporte Clube. Daqui a pouco eu passo exatamente o tempo e placar de jogo. 0, Gurupi. 0, Tocantins 0, vai para a cobrança, é ele, novamente o Tete, bola levantada dentro da grande área, resvala, tira lá a zaga da equipe do Tocantins, já vai buscando trabalhar com ali, atenção, são 17 horas mais 21 minutos.
17h21 na capital da amizade. Não tem sol, não tem calor, tá muito bom. Se o gramado ajudasse, seria melhor ainda. O Gurupi vai avançando, é o Tete que está com ela. Fez um toque bonito para o Andrezinho, tocou rasteiro, fez o corta longe. Gol! Gol! Foi bonito! Igor Pato, camisa número 7, depois de um corta-luz maravilhoso, quando já eram jogados 12 da etapa complementar. Presley, Jorge, o que é que só você viu? A insistência, primeiro a inteligência do Tozinho de fazer a corta-luz e depois no bate e rebate, depois da bela defesa do goleiro Evandrizio. Aproveitou Igor Pato, mandou para o fundo das redes, ampliando a vantagem do Camaleão do Sul, que já tinha a vantagem do empate. Já eram jogados 12 minutos da etapa complementar. Eu dizia, o jornalista também, veio diferente o Camaleão, usou o melhor lado do gramado, ou melhor, a inteligência do jogador, naquela jogada de experiência é tudo, Jonair Rocha. Nós já tínhamos dito que o Gurupi tinha voltado melhor, não aceitou a marcação pesada que o time do Tocantins fez no primeiro tempo, não sei o que o técnico falou, até queria ter ouvido ele no intervalo, não foi possível, mas o time do Gurupi voltou melhor, e esse lado do campo, o Gurupi está atacando é melhor, e o Gurupi jogou do jeito que fora, na rapidez, com bola no chão. O Gurupi não joga bola pelo alto, o Gurupi joga com bola no chão. O Andrazinho fez uma excelente jogada para a direita, rapidez, foi ao fundo, e aí, claro, valeu a experiência, valeu a grande inteligência do Tozinho. Ele simplesmente fez um corta-luz, deixando esse jogador rápido, esse jogador inteligente, sabe se colocar muito bem dentro da área, o Igor Pato. Chutou de primeiro, o goleiro defendeu, e aí ele só bateu e fez pro gol. O Gurupi começou melhor o segundo tempo, como eu tinha dito, e o gol faz jus à belíssima jogada, uma jogada bem tramada realmente, jogada de time grande. Açaí sempre mais, o melhor açaí do Brasil. Olha que eu gosto do açaí, e ainda mais o açaí zero, com aquela castanha de caju cortadinha, aquela cerejinha, aquele kiwi. Ah, mas é muito bom, mas tem muito mais. Açaí sempre mais, é mais você, na Rua 13 com a Avenida Rio Branco, e também na Avenida Maranhão, na S15 e, como eu disse, na Rua 13. Atenção, galera, olha a hora certa! São 17h24 e fique atenta, torcida gurupiense, para o tempo e placar de jogo! Já foram jogados 15 minutos da etapa complementar. No placar de EAD Ensino Católica, Gurupi 1, gol de Rafael Saião, ou melhor, de Igor Pato, aos 12 minutos, Tocantins 0. Informou EAD Ensino Católica à distância com qualidade. Olha, ensino à distância com qualidade é na Universidade Católica, mais de 23 anos no mercado, comprovada pelo MEC como uma das melhores do Brasil. Um abraço ao vereador Sazito Genilson. Essa transmissão da final do Campeonato Tocantinense entre Gurupi e Tocantins de Miracema tem o apoio Posto Cometa, Copefrigo, Gurupi Diagnósticos, Teto Telhados Tocantins, Cop Systems, Açaí Sempre Mais, Fogão da Amizade Restaurante, Turbonet, Chevro Fiat, EAD Ensino Católico à Distância, Comando Diesel, Marmoraria Tocantins e Casa do Eletricista. Olha uma falta que vai ser cobrada pelo Rafael Saião no campo de ataque da equipe do Grupo Esporte Clube Escola Zaga. Sobrou, é só bater! Bateu em cima da zaga, o zagueirão Bera da equipe do Grupo Esporte Clube estava dentro da grande área. Sobrou sozinho, é perigoso, é ele. Vai jogando, vai avançando, é o Thiago Miracema, não conseguiu, chegou o Andrezinho. Tirou na autoridade do baixinho, bom de bola. Vai trabalhando a equipe do Grupo Esporte Clube com o Lelo.
faz a virada de jogo da esquerda para a direita, não vai tentando buscar, tira a zaga de qualquer maneira, não quero saber, mas também remate pelo setor de meio campo, a equipe do Grupo Esporte Clube vai vencendo pelo placar de 1 a 0 aqui no estádio Regional. Sim. Mexeu o técnico Edmilson Carlos. Ele tirou o Renan, que estava com a 2, e colocou o Jean Miracema, mais um atacante. De Miracema. E depois ele tirou também o 7, Apodi, e colocou o Guilherme com a 16. Tá certo, daqui a pouco a gente confere. Olha o Gurupi trabalhando a bola no setor defensivo, tira de qualquer maneira, não quer saber de conversa, dá um chutão, mas aí fica feio. Janair Rocha. Sim, Chico, o jogo mudou de figura, né? Agora mudou e vai mudar muito mais, porque agora o Miracema tem que correr atrás. O time de Miracema, o Tocantins. O Gurupi fez o gol, bem tramada a jogada, mereceu o gol pelo que voltou no segundo tempo, mais bem armado, mais consistente, não cedendo aquela marcação pesada que o time do Tocantins veio no primeiro tempo. E agora o Gurupi vai jogar bem feito, agora não pode descuidar. Aí o zagueirão chutou a bola no ataque, bateu no zagueiro do time do Tocantins, quase o Gurupi é surpreendido no contra-ataque. Tem que manter as suas linhas de trás bem postadas, e agora sim, o time do Gurupi vai jogar o seu feitio, né? Buscando a velocidade do Tete, buscando a velocidade do Pato, e o nosso querido Tozinho dando uma de morto, mas sempre armando bem o time, sempre utilizando bem a sua experiência. E o Saião, claro, se a bola chegar com qualidade no pé de Saião, nós podemos e devemos esperar uma boa jogada. 1-0, o Gurupi não pode sentar em cima do resultado ainda, porque o jogo é um jogo que está valendo um resultado, mas o Gurupi está mais tranquilo agora para buscar concatenar as ideias, fazer com que realmente a maestria do Saião surja, e buscando o Tete e o Igor Pato na velocidade, tenho certeza que se o Gurupi jogar desse jeito, pode fazer mais gols. Um abraço especial ao Dr. Washington, está vibrando, ele está vibrando com o placar do Gurupi, aqui está 1-0. 1-0, gol do Igor Pato. Mexeu duas vezes. Mexeu, vamos confirmar aqui as mexidas aqui, portanto, o Presley Jorge mexeu mais duas vezes. Saiu o Thiago Miracema com a 18. Saiu o Thiago, vamos devagarinho. Saiu o Thiago Miracema com a 18. E entrou o Célio Mataboi com a 9. Entrou o Mataboi com a 9. E saiu o Wesley com a 11. Saiu o Wesley com a 11. E entrou o Wesley Cabeludo com a 14. E entrou o Wesley, só que agora o Cabeludo com a camisa número 14. Olha o Gurupi no campo de ataque, escora a zaga, tira de qualquer maneira, não quer saber de conversa, vai trabalhando, tenta buscar ali, sair com a jogada, a marcação do Gurupi está em cima, não está deixando a equipe do Tocantins de Miracema sair jogando, já escorou o Lelo, tranquilo, não vai trabalhando com ela, foi derrubado, é falta. Presley. Na primeira jogada do Wesley Cabeludo, ele acabou acertando ali o rosto do Lelo, vai lá se desculpar, falou, não, desculpa aí, foi sem querer, foi mal. O Lelo levanta e o jogo vai ter continuidade, 1-0, vence o Gurupi, para a alegria do Rafael Lisboa, do Dr. Iron e também do Iron Júnior lá no E Sempre Mais. Olha a hora certa! São 17 horas mais 29 minutos, 5 horas da tarde, mais 29 minutos na capital da amizade. No placar de Gurupi Diagnósticos. Gurupi. Já foram jogados 20 minutos, Gurupi 1, gol de Igor Pato aos 12. Tocantins 0, informou o Gurupi Diagnósticos, tradição, qualidade e a melhor tecnologia para a sua saúde. Na Avenida Mato Grosso, entre as ruas 8 e 9, um abraço para o doutor Moreno, meu amigo Moreno. Chico Chocolate, o narrador sorriso. Com ele, o gol tem mais emoção. Emocionante, eu tô feliz demais, o Gurupi vai vencendo, já gritei o meu primeiro gol no Resendão depois de quase 2 anos. É o Gurupi na primeira divisão do Campeonato Tocantinense buscando o seu inédito primeiro, último, se Deus quiser, título. Olha só, já avançava por ali a equipe do Tocantins, mas o goleirão Matheus estava tranquilo, né, Presley? Seguro, o Célio Mataboi, ele é um jogador espadaúdo, ele espadaúdo. Chegou, é forte.
Chicão. Não escutava. Ele é portão ali, viu, Chico? E aí ele chegou ali ganhando do zagueiro, tocou, mas ficou fácil a defensiva do goleiro Matheus, que recoloca em jogo 1-0, que dá alegria. O Oswaldo Pinheiro, que está acompanhando a gente lá em Palmas, Chocolate. Oswaldo, grande Oswaldão, um abraço especial para o meu amigo Oswaldão. Olha a bola cruzada dentro da grande área da equipe do Gurupi Esporte Clube, tenta sair jogando, tem alguém caído, tem gente caído do Gurupi, Presley. O Lelo e agora o Alisson também, o lateral esquerdo o Lelo e também o zagueiro Alisson. E eu tô vendo ali o outro jogador do Gurupi já pegando na ponta da chuteira, será se era indício também de uma câmera? Não é não, porque ele já tá mais tranquilizado. Tá lá, dois corpos estendidos no chão. Tem o jogador Lelo, que está caído, e também o Alisson, mas ele já está se recuperando, os dois já levantaram por ali, tá tudo tranquilo. Parece que o jogo agora abriu de vez, né, o Jonaio Rocha? O Tocantins começou a avançar também. É, o Tocantins colocou quatro jogadores, né? Jogadores rápidos, jogadores miudinhos, mais rápidos. E a intenção é essa, o Tocantins não tem mais o que esperar, tem que buscar um empate para depois tentar virar. Que só a vitória interessa para o Tocantins. É, agora o time do Grupo tem que se resguardar atrás, claro, não tem que correr para cima do Tocantins. Quem tem que correr é o Tocantins e entregar essa bola com qualidade. Se essa bola chegar com qualidade no pé do Saião, com certeza vai ser jogada pelos lados com o Tete, jogada com o Igor Pato e o Tozinho naquela. Ele fica ali dando uma de bobão, a bola chega, ele faz muito bem o pivô, mata no peito, pode virar pro gol ou pode armar para quem vier de trás. Pode ser os laterais, o Lelo ou o Andrezinho. Agora o Gurupi tem que segurar um pouco mais atrás, né? A bola tem que chegar com mais qualidade no pé do Saião. O Dudu melhorou um pouco no segundo tempo. O Biro vem fazendo um bom jogo desde o primeiro tempo. Então agora é jogar toda a responsabilidade para cima do Tocantins. Tomara que não apele, né? Porque tomara que continue jogando bola como vem jogando até agora. O jogo tá bem ao feitio do Gurupi agora. Claro, tendo que tomar muito cuidado para não ser surpreendido. Quem tá ligado conosco também tá torcendo pelo Gurupi. Ele é símbolo de vitória do Camaleão do Sul. O homem que já esteve participando das grandes vitórias do Camaleão, dos anos de ouro do Camaleão do Sul, meu amigo doutor Alexandre Abdala, tá lá da sua chácara, ligado, ouvindo o Sozão da sua nova FM. Chico, obrigado pela audiência, sim, Presley. Quem tá ligado conosco também é o doutor Tiago, né? E também com o seu sogro lá do Labinorte. Maravilha, maravilha. Olha o Tocantins, vai avançando. Quem vai trabalhando com ela ali? Portanto, é o jogador. Era o Thiago Miracema aqui. Gerson Miracema. O Jean Miracema. Ele ia aqui e o Alisson, zagueiro do Gurupi, acabou interceptando a jogada. Já quem está com ela agora ali é o Cabeludo, Wesley Cabeludo. Fez o toque e o Matheus tranquilão. Foi lá e pegou. Já estava impedido, não valia mais nada, já marcava impedimento aqui o Natal Silva de Paraíso. Mas atento estava o goleirão, jovem goleiro, revelação aqui do nosso Gurupi Esporte Clube, Dr. Joelci Tavares. Obrigado pela sua audiência. Eu quero mandar um beijo, um alô muito especial para um dos maiores corintianos. É um dos poucos que eu amo nessa vida, né? É o meu genro, o meu querido Ricardo Bartico, minha filha Sara Bartico e também minhas sobrinhas que estão lá no Maranhão, tá curtindo a gente lá no Estreito, a Isana, a Belinha, né? E claro, a minha querida Marininha, estão lá todo mundo curtindo, lá na chácara perto do Rio Feio, estão lá vendo a gente, meu filho Francisco Júnior, o homem que mais causou acontecimentos aqui no Resendão. É verdade, todos amam aqui, tudo tem história aqui nesse Resendão, graças a Deus. A bola era cruzada pelo lado direito do campo de ataque da equipe do Tocantins, mas se perdeu pela linha de fundo, soltou. Saiu trabalhando do campo de ataque da equipe do Grupo Esporte Clube, já sai saindo do Tocantins, vai trabalhando com ela ali, a bola ali, que é o jogador Jean Miracema. Ele deu o toque curto, já busca o seu companheiro ali, que é o Wesley Cabeludo. Ele olha para quem tocar, não tem, está cercado, sim, conseguiu abrir ali, já buscando o seu companheiro, que é o Guilherme. Ele vai trabalhando com ela, ele é baixinho, habilidoso, tá ali sendo cercado ali pelo Lelo. O Lelo não dá chance pra ele, perto dele ali também tem o Igor Pato, não conseguiu nenhum dos dois, a bola sobrou novamente, tira Alisson e vai trabalhando. Já viu o Tozinho ali faz um pivô, escorou na experiência, mandou a bola sair pra fora e arremesso manual, 5 horas 35 minutos, 5 da tarde mais 35 minutos, 17 horas 35 minutos e atenção, galera
fique atenta para o tempo e placar de jogo. Marmoraria Tocantins aponta no placar. Um gol de Igor Pato aos 7 minutos, aos 12 minutos do primeiro tempo, do segundo tempo. E o Tocantins 0, o Gurupi vai aí, abocanhando a taça, só precisava de um empate. Já foram jogados 26 minutos e meio da etapa complementar. Informou Marmoraria Tocantins, tudo em mármores e granitos. Acesse no YouTube, canal RR10 Tocantins e fique por dentro de tudo do nosso estado. Esse é o cara, jornalista sério, esforçado e que cobre o Tocantins de norte a sul. RR10, a maior revelação do jornalismo do sul do estado do Tocantins, está aqui com a gente, comandando a jornada esportiva dos craques da informação, sobre o comando de Jonair Rocha, que está comentando. Olha o Gurupi, é ele, é o Tete, vai, tenta fazer, buscava o Igor Pato, já achou o Tozinho, mas estava impedido o Igor, reclama o Tozinho, Presley. Pois é, falou, você demorou, eu falei, é ali que eu vou jogar, ele não entrou, né, e aí quando entrou estava em posição irregular. Abraçar aqui o nosso amigo Wellington. Wellington tá ligadinho conosco, né? Wellington, a Daiane Santos, ligadinhos com a gente também. O Anderson Rodrigues e também o Luiz Miguel dos Santos Filhos. Alô, Luizinho, aquele abraço para você. É isso aí, um abraço especial ao nosso colega, amigo, jornalista. É, meu amigo, tá ligado com a gente, tá cobrindo o jogo, mas tá ouvindo, né? Tá ouvindo a transmissão, o nosso querido Jairo Santos. É, a gente já pagou umas matérias juntas ainda na faculdade, né, Jairão? Mas tá tudo certo. Obrigado, meu irmão. Tá ligado aqui ouvindo a transmissão, um dos craques da informação. O jogo tá parado, parou, Presley. A arbitragem chegou em cima da comissão técnica. O que que tá rolando ali, hein? Tá expulso. A gente tá meio à distância assim, mas o Danilo Barbosa, fisioterapeuta, recebeu o cartão vermelho e também me parece que o treinador Vladimir Araújo também. Muitos protestos, a gente vendo aqui à distância muitos protestos, ambos expulsos. A comissão técnica. Daqui a pouco vamos saber aqui do nosso convidado especial aqui, o Fábio Pereira. Né? Ele está por aqui ainda? Já está circulando, né? Mas ele deve chegar no intervalo no depois do jogo e vai explicar essas expulsões aí. É aquela coisa, são discussões exasperadas, são aquelas palavras carinhosas, né? É aquela coisa. Vá comer cuscuz e assim vai. Atenção, a bola está no campo de ataque da equipe do Tocantins, vai se safar a zaga da equipe do Gurupi Esporte Clube, tenta, tira, faz o toque, buscava ali o Tozino, conseguiu o domínio, estava muito bem marcado, a bola sobra para a defensiva da equipe do Tocantins ali com o jogador que é o Glendo, ele sai trabalhando novamente, na busca, chegou lá o zagueirão, Bera, foi derrubado, o árbitro disse que não houve falta. A bola saiu pela lateral, arremesso manual já foi cobrado, escora de peito, tira o Alisson, vai na cobertura, vai trabalhando com ela, bateu forte, bateu em cima. Foi tranquilo, mas ainda está no campo de ataque a equipe do Tocantins de Miracema. É o Guilherme que está com ela, tentou sair jogando, não teve jeito, teve que fazer a falta o Birubiru, Presley. Correto, Chico, ele trocou ali a falta, a infração, pelo ataque ali do Jean Miracema. A gente aguarda a passagem aqui no túnel, estou bem próximo aqui do túnel para ver aqui o treinador Vladimir Araújo e também o Danilo Barbosa para a gente saber deles o que aconteceu ali de fato, que os dois foram expulsos logo após o lance. Logo após o lance, quem vai para a cobrança, quem é? É o meia dúzia, o Fábio Júnior, que vai ali, é ele mesmo. Autoriza o árbitro, tem bola levantada no gol do goleirão Matheus. Bateu em cima, tirou. A bola sobra, quer que pegue o rebote. Na sobra, não vai bater. É perigoso, bola cruzada. Chegou e vibra demais. Vibra demais o Vera. Mandou pela linha de fundo a escanteio. Presley Jorge. Fábio Júnior na cobrança, Chico. Tira esquinado, a bola perigosa para a equipe do Tocantins de Miracema.
Vai aí, vai autorizar o árbitro para essa cobrança de escanteio. Jogada perigosa, passa momentos complicados. A equipe do Gurupi chegou. Tozinho deu um cucurute e tirou o perigo de lá de dentro, mas continua em cima. Continua em cima. Quem está com ela ali é o Célio Mataboi. Foi, mas já chegou ali na cobertura. O jogador Rafael Saião mandou a bola pela linha lateral, mas triscou primeiro. Saindo aqui, Chico. Depois, saindo aqui. Jogador, sim, Presley. Fala aí. Vladimir Araújo saindo aqui junto com o Danilo. Vladimir, o que aconteceu ali e que causou essa expulsão? A bandeirinha falou que eu desacatei ele, xinguei, não falamos nada, nem o próprio Danilo, só reclamamos da situação da jogada, né? A bola não tinha sido a infração e ele veio e mandou dar o vermelho. Mas faz parte, né? Vamos continuar aí firme aí pra gente buscar esse título. Aí como você vê esse início de segundo tempo, como é que foi a conversa lá no vestiário, que a equipe voltou totalmente diferente, que até conseguiu fazer o gol? É, a gente no primeiro tempo não jogamos, né, Presley? Infelizmente, falei pra eles, tava faltando um pouquinho mais de confiança, e graças a Deus no segundo tempo voltou, conseguimos fazer o gol, agora é ter essa tranquilidade pra gente possa ampliar e conseguir o objetivo, que é o título. Obrigado, Vladimir. Saindo aqui, Vladimir Araújo e também o fisioterapeuta Danilo Barbosa. E atenção, galera, fique atenta para a hora certa. Já são 17 horas mais 42 minutos, 5 horas da tarde mais 42 minutos, a capital da amizade no placar, da casa do eletricista. Tocantins 0, informou a casa do eletricistas quando já foram jogados 32 minutos e meio da etapa complementar. Casa do Eletricista, na Avenida Maranhão, entre as ruas 11 e 12, hidráulico, elétrico e cimento com preço justo. Alô, Pet, e a todos do grupo Petros. A bola tá parada, tem uma falta. O narrador Sorriso. Estou aqui. Tem mais emoção. Estou aqui, feliz, feliz. O camaleão está ganhando e o goleirão Evandrizio vai para a cobrança do círculo central. Agora vai com tudo a equipe do Tocantins. Daqui a pouco o Jonair Rocha fala, ele tá doido para falar porque o Tocantins cresceu, mas não adiantou nada. O árbitro diz que não tava na hora, tinha ali o empurra e empurra, vai que vai, vem que não vem, o negócio para lá, o negócio para cá, e vai ser cobrada novamente a falta. Enquanto isso, eu digo para você, Comando Diesel, peças e serviços para caminhões e máquinas pesadas, no setor Valdiliz, ao lado do antigo posto Boa Viagem. Márcio Roberto, 99-51-1280. Comando Diesel, peças e serviços para caminhões e máquinas, vai ser cobrada a falta novamente. O árbitro autoriza, é de longe, você está vendo, é de longe, mas é bola perigosa. Tranquilo, o que aconteceu, Presta? Tranquilo, né? Um desvio de cabeça ali, mas passou à direita do goleiro Matheus e ele já recolocou em tiro de meta. Olha o Gurupi, agora é o Tozinho que está com o domínio dela, fez aquela jogada clássica do centroavante, faz a proteção da Guru do Xinha, chegou por baixo, a zaga bota pela linha lateral. Tozinho tranquilo, né? O Tozinho é algo assim, diferenciado, né? Para quem já conhece, essa perspicácia dele, essa malandragem dele, faz que não faz, mas termina fazendo. É, fazendo inclusive a diferença. Vai para a cobrança do arremesso manual. Daqui a pouco o Jonair vai falar. Eu tô doido para ouvir o Jonair. O Lelo já cobrou. Rapidão, vai trabalhando. A bola se perde pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Jonair Rocha. O time do Tocantins está totalmente modificado, né? Fez 4 substituições, mas já vai fazer a 5ª, que tem direito, e está jogando só na base da vontade, né? Não está conseguindo concatenar jogadas, perdeu toda aquela organização que tinha no primeiro tempo, que fez com que o Gurupi realmente não jogasse, não deixou o Gurupi jogar. Faltou para o time do Tocantins no primeiro tempo qualidade na finalização, na jogada final, aquela que deixa um dos seus companheiros na frente para fazer o gol. Felizmente não conseguiu. No segundo tempo, com as correções que o Vladimir fez, o Gurupi voltou melhor, né? Saiu daquele sufoco que estava. O meio de campo do Gurupi começou a jogar, o Biro apareceu, o Dudu errou alguns passes, mas mesmo assim voltou melhor. E você pode ver, até o próprio jogador Tozinho apareceu, pois não. Precisa o... Você acha que na equipe do Gurupi, que não fez nenhuma substituição até agora, você acha que carece de uma substituição por questão? O que é que você está fazendo? Qual a leitura que você faz até agora dos jogadores do Gurupi que estão em campo, que até agora não houve nenhuma substituição? O treinador entendeu que não precisa, né? Eles devem estar com o preparo físico bom, né? Agora teve uma jogada mais dura
do jogador 16, deixa eu ver o nome dele aqui, o 16, o Prezer, ajuda nós, o Guilherme, né? É o Guilherme. É o Guilherme. Que entrou forte em cima do Pato, não é isso? E agora o Gurupi tem jogo, pode mudar sim, pode mudar as peças, dar um descanso. O próprio Saião deu uma sumida no jogo, agora só que é o craque do time, mas deu uma sumida no jogo. Mas o meio de campo do Gurupi está bem. Eu não sei se o Tete também deu uma desaparecida, né? Agora na linha de defesa, não. A linha de defesa também postada, não há por que mudar. Do meio para frente pode até mudar por uma questão de dar prestigiar, colocar alguém para jogar. Mas está todo mundo inteiro. Os jogadores estão com preparo. Deu para ver que o Gurupi melhorou muito a questão física do time do Gurupi. Está conseguindo manter bem os dois tempos. Não há necessidade de trocar, a não ser, né, que ele queira dar um gás novo na frente, botar aquela correria, deve fazer isso. Quero criar a partir dos 40, 35, 36, 38 minutos, vai colocar alguns jogadores para poder prestigiar quem está no banco, né, para poder fazer com que todos possam participar desse jogo final. Mas aqui a olho nu, ninguém está machucado e não está sentindo cansaço, quero crer que o time não há necessidade de mudar. Chevro Fiat Peças e Serviços, final de ano, você vai viajar? Ao viajar, faça a revisão do seu veículo com quem entende do assunto. Procure o nosso amigo André Figueiredo. Chevro Fiat, qualidade e tradição em peças e serviços. Um abraço, André. Tá difícil, né, nego? Tá difícil. A gente tem que assistir jogo do Vasco com balão de oxigênio, rapaz. Paquetá no jogo. Quem? Paquetá com a 23, saiu Ed Carlos com a 10. Ed Carlos sai com a camisa número 10 e entra o Paquetá, que não é aquele Paquetá. Olha a bola cruzada dentro da grande área do Gurupi. Tira de qualquer maneira, a bola sobrou pela linha de fundo, é mais um escanteio, Presley. Mais uma, quem vai para a cobrança é o Wesley Cabeludo. Ele levantou ali na área, a indecisão na defensiva do Gurupi. A bola batida desviou na zaga, mais um escanteio. Perigo para o Gurupi. Cobrado curtinho, escanteio, vai vir bola cruzada dentro da grande área. Quem é que chega? Não quis saber de conversa, tira lá a defensiva da equipe do Cabalhão. De longe bateu. Sem sucesso, a bola se perde pela linha de fundo e apenas tiro de meta para a equipe do Gurupi por meio do seu goleirão Matheus Focão da Amizade Restaurante, na Avenida Maranhão, entre as ruas 6 e 7, aberto de segunda a sábado, das 11 às 14 horas. Um abraço para a Danúbia e para o Colemar. Esta é a equipe dos craques da informação, levando o melhor da informação esportiva no seu rádio, na sua 104,9. Olha o Gurupi, é ele que vai com ela, é ele que vai trabalhando. Esse baixinho é perigoso. É o Tete, ele já subia ali pelo lado direito ao fazer o cruzamento, a zaga chega e resvala ali na bola, tira ela pela linha lateral. E arremesso manual que favorece a equipe do Gurupi Esporte Clube pelo lado direito do seu campo de ataque. É o Andrezinho que vai para a cobrança. O Gurupi vai avançando, tá vencendo pelo placar de 1 a 0, gol de Rafael Saião no início deste segundo tempo, nos 12 minutos de bola jogada aqui no estádio Rezendão. Igor Pato que fez o gol. Igor Pato, desculpa, eu sempre misturo. Desculpa. Meu querido intrépido repórter informativo Presley Jorge, os meus olhos da beira do gramado. O Gurupi continua no campo de ataque, vai trabalhando com ela, vem bola cruzada, não conseguindo, vai trabalhando, se perde de novo pela linha lateral. Agora tá na hora de alçar aquela bola lá dentro, né? Tem alguém aí que cobra dessa forma? E ô Presley, você que acompanha os treinamentos? Não, Chico, ele pode até tentar, mas ele não é a característica dele, não. Mas ele botou, fez ali o pivô, vai trabalhando aí, na sopra. É bater forte, chega dele, o Evandrizio. Grande defesa do goleirão do Tocantins, Presley, mas pegou bem na bola, hein? Biro dominou, livrou-se da marcação, tirambaço de fora da área. Defesaça do goleiro Evandrizio, que salvou o que seria o segundo gol do Gurupi Esporte Clube. 1 a 0 vence o Gurupi, informando Turbonet, Chevrolet Fiat e EAD é na Católica. Atenção para a hora certa, meu povo! São 17 horas mais 49 minutos, são 5 horas da tarde mais 49 minutos na capital da amizade. E no tempo e placar de jogo, informando Cop Systems. Já foram jogados 40 minutos da etapa complementar na decisão do campeonato tocantinense. O placar: Gurupi 1.
Tocantins. 0. O Gurupi vai vencendo a partida e vai se sagrando campeão da segunda divisão da na Série B aqui do Campeonato Tocantinense. Informou o Cop System, sistema de impressão a laser em Palmas e Gurupi. Um abraço pra Elisete. Olha o Tocantins no campo de ataque. Não vai trabalhando com ela, mas ficou tranquilo para a defensiva da equipe do Gurupi Esporte Clube. Não vai buscando. Quem já sai jogando com ela é o Igor Pato. Ele é o autor do gol. Ele vai buscando. Tem do seu lado ali o Rafael Saião. Tocou bonito. Entrou na grande área. E o Vadinho bateu na trave! Jogada em velocidade, ele tava, eu daqui tava vendo essa bola entrar no ângulo, Presley. Eu esperava uma rolada para o Tozinho que fechava pelo meio, viu, Chico? Ele chegou em velocidade, bela passagem aqui do Rafael Saião. A jogada foi maravilhosa para a sorte do Evandrizio e torcedores do Miracema. A bola bateu no travessão. E olha o Tocantins partindo pro ataque. Partiu pro ataque, caiu ali. Parece que foi o Célio Massa querendo o Mataboi. Querendo ali. Sim, Rogério Rodrigues. Informação aqui do plantão esportivo: 39 do segundo tempo. São Paulo vai vencer no esporte 1-0. Olha o Gurupi de novo. Igor Pato, o homem do gol. Vai avançando, chegou. O gramado foi o adversário dele agora, viu, Chico? Com certeza, com certeza. Eu que passei ali nesse gramado, meu irmão, tá difícil de jogar o futebol ali. Olha, nos meus tempos de craque como lateral esquerdo, eu não jogava num gramado desse jeito não, viu? Fala sério, meu irmão. É, jogava não, jogava... Eu não jogava nem num gramado bom, veja lá nesse. Olha o Tocantins trabalhando no campo de ataque. Vai tentando buscar o gol de empate. O Tocantins vai trabalhando ali com o jogador que é o Guilherme. Tentava, veio por baixo, não quis saber. O Alisson mandou a bola pela linha lateral e arremesso manual que favorece a equipe do Tocantins de Miracema, sim, Rogério. São Paulo vai vencendo o Sport, 40 do segundo tempo, 1-0. O Grêmio vai bater no Vasco, 40 minutos do segundo tempo. Grêmio 3, Vasco 0. Fala com prazer, né? Que prazer que você fala esse placar, rapaz. Brincadeira. Olha o grupinho, agora teve falta ali, Presley. É a falta. Rafael Saião chegou ali, deu uma rasteira no jogador do Tocantins, que já foi cobrado rapidinho. Eles estão perdendo. Estão perdendo, mas estão em cima, né, Jonair Rocha? Olha lá, a equipe do Tocantins de Miracema vai buscando o seu gol de empate, não quer sair daqui com a derrota, mas bateu de qualquer maneira ali. O jogador Wesley Cabeludo não conseguiu sucesso, a bola se perde pela linha de fundo e apenas tiro de meta para o goleirão Matheus Jonair Rocha. Sim, o time do Miracema continua atacando, mas sem nenhuma organização. Né, atacando só pela vontade, encheu o time de atacantes, né, mudou o time praticamente inteiro do meio de campo à frente, 5 jogadores, que não surtiu o efeito que ele esperava, com certeza. Então é um time que tem que valorizar, aguerrido, um time realmente que não está vendendo fácil a derrota, mas desorganizado. E o grupo mudou completamente, 2 grupos, 1 no primeiro tempo e no segundo tempo, apesar de ainda, às vezes, dar algum susto lá na defesa, porque está, às vezes, subindo de forma desordenada. Não precisa, espera o time atrás, o time do Miracema atrás e sair com qualidade. Mas o perigo é esse, né? O time do Miracema fazer um gol por acaso aí tentar nos minutos finais, aí até talvez naquele desconto que o juiz vai dar, tentar virar o jogo. Muito difícil. Tá aí, portanto, e vai avançando a equipe do Tocantins de Miracema. Chegou na cobertura, o Lelo dominou, sai jogando tranquilo. Já busca ali o seu companheiro ali, que é o jogador Tete, esse baixinho e habilidoso. Já deu toque curto, vai. Foi derrubado, derrubado, derrubado. O Glendo derrubou ali o jogador da equipe do Gurupi Esporte Clube, Presley Jorge. Birubiru caído e amarelado a vida do Glendo com a camisa número 4. Quando partiu em velocidade, o meia do Gurupi Esporte Clube. 45 minutos da etapa complementar. O Gurupi vai vencendo pelo placar de 1-0 e vai se sagrando campeão da segunda divisão. Espero que seja o primeiro e último título do Gurupi nessa categoria, claro, né? Evidentemente. Olha, aqui de segunda divisão já estou calejado. Juarez Falcão, o locutor do povão, está curtindo a gente na Cidade de Peixe. Um abraço, meu irmão. 45 minutos da etapa complementar. Matheus Machadinho lá no Atlético, grande dragão campineiro. Um abraço, meu irmão. Obrigado, você
é símbolo de sorte, grande campeão pelo Gurupi Esporte Clube. Obrigado, meu garoto, tá bom demais e é gostoso demais estar de volta no estádio Rezendão. Um abraço pra você e pra todos aí, hein? E a Campininha, já tem dado umas voltinhas aí? Ah? É, meu garoto, o negócio aí é bom, viu? Beleza, o que que aconteceu? Já foi recuperado ali o jogador da equipe do Gurupi Esporte Clube, Birubiru, né, Presley? Já voltou pro jogo. E já sai jogando o Gurupi Esporte Clube com o Iguro Pato, o homem do gol. Ele trabalha com o Andrezinho. Andrezinho é rápido, baixinho. Quer mais, ele quer mais, ele quer mais. Caiu porque tropeçou no buraco do gramado. Aí retoma a bola a equipe do Tocantins de Miracema. Não quer saber de conversa. Tenta buscar, é cercado. Chegou. Chegou, tranquilo, tranquilo. Bera, o Bera. Foi lá e tirou, não quer saber de conversa. Escorotozinho, não vai trabalhando com ela. Ah, seu doutor. Professor! Essa foi feia, professor. Diga, Presley. Pegaram o Birubiru de novo, viu, Chico? Quando ele partiu no contra-ataque, ali foi pego de novo e parece que amarelou o Paquetá. Estamos nos acréscimos. Melhor dizendo, o PC. O PC. Estamos nos acréscimos ali, ó, Presley. Até agora ainda não disse quantos minutos são, mas já passamos. 46, quase 47 minutos da etapa complementar. O Gurupi vai se sagrando campeão com vitória. O que a torcida já está acostumada. Que beleza, torcedor gurupiense. É bom demais ter o camaleão de volta. Jonaí Rocha, é gostoso, né? Mesmo que seja Série B, agora é jogo de Série A, né, meu? É, esses dois times já estão classificados para a Série A, né? Com méritos, dizer de passagem. Gurupi com uma passagem fantástica pela Série B, né? Esta é a quinta partida, aliás, a quarta partida, e com vitória, né? O Gurupi venceu todos os seus jogos, sofreu apenas um gol, um time que está aí praticamente com as principais peças montadas para a primeira divisão. Claro que vai precisar de alguns reforços, meio de campo, vai precisar de pessoa de mais algum, de qualidade, lateral direita, só tem, parece-me, o Andrezinho, à esquerda, o Lelo é improvisado, ele é meia, mas a espinha dorsal do time está montada. E, claro, valorizar, realmente, prestigiar e valorizar essa campanha do Gurupi que levou a sério. É Série B? É. Mas vamos levar a sério. É uma disputa, é um time, vamos buscar o título. E, mais uma vez, o Gurupi saindo vitorioso com todos os méritos desse jogo aqui. Seis minutos, então, nós vamos a 50 até 52, 56... Não? 51 minutos. Então tá, já estamos chegando, já estamos com 48 minutos. E o Gurupi avança. Quer mais? É o Iguro Pato que vai com ela. O Vladimir não mandou substituir ninguém. Chega, é só bater. Estão pedindo o que ali, hein, Presley? É uma falta do Rafael Saião. É. O Rafael Saião ia dominar a bola, acabou acontecendo o choque, falta do Saião. E protesto do Gurupi Esporte Clube. 1-0, vence o Gurupi. Jean trabalha pela direita. Escorou ali o Lelo pela esquerda na defensiva da equipe do Gurupi Esporte Clube. Não quer saber de conversa. Chegou ali também. Contudo, com o coração na ponta da cabeça, da chuteira em qualquer lugar. O Rafael Saião, camisa número 10 da equipe do Gurupi Esporte Clube. A bola se perdeu pela linha lateral e arremesso manual que favorece a equipe do Camaleão. Mas quem retoma a bola ali é o Célio Mataboi. Ele deu o passe errado. Ele já sobrou com o Tete. Tete ia botar pra correr. Ia botar pra correr o Dudu, mas foi muito forte. Ficou fácil para o Evandrizio, o goleirão da equipe do Tocantins de Miracema. Ambas as equipes, como já informou o Jonair Rocha, já estão na primeira divisão do Campeonato Tocantinense de 2021. E vai ser emendado, hein? Vai ser emendado. Não tem aquele negócio de tirar férias, não. Agora é treinamento, é reforçar as equipes, claro, reforçar elenco, né? Porque ambas as equipes têm bons jogadores, grandes nomes já conhecidos do nosso futebol. E agora vem chumbo grosso por aí. O Araguacema tá só lá esperando, viu, Jonaí Rocha? Montando também, reforçando o seu time. Enfim, vai ser uma grande disputa de grandes equipes no Campeonato Tocantinense 2021 da primeira divisão. Olha o Tocantins de Miracema buscando seu gol de empate. Chega a zaga, escora, tira de cabeça, não quer saber de conversa. Vai cercando e já volta todo mundo. Tá em cima, tenta trabalhar, vai buscando ali, mas está muito cercado. A bola se perde pela linha de fundo. É escanteio, Presley. Escanteio, Jean Miracema. Tava ali fuçando, conseguiu um escanteio, vai levantar a bola na área do goleiro Matheus. 1-0, vence o Gurupi. A última volta do ponteiro, faltam apenas 30 segundos para o Gurupi sagrar-se campeão
exatamente 30 segundos. Tá lá, o Jean Miracema vai para a cobrança, tem gol, mas daqui a pouco o... Não é contra o Vasco não, né? Foi batido, escanteio, chegou! Em cima o Andrezinho, o Presley tirou. Tirou o Andrezinho, ali estava todo mundo, até o goleiro Evandrizio estava dentro da área. O árbitro marcou uma falta aqui. Tem gol. Tem gol, Campeonato Brasileiro, o Grêmio faz o quarto. Agora Grêmio 4, Vasco 0. Breno está no jogo com a camisa 20 no Gurupi, a primeira alteração. Saiu o Tete com a 11, entrou o Breno com a 20. Termina o jogo! Gurupi! Mais um título para a sua coleção de troféus! Vitória maiúscula de um dos maiores campeões do futebol tocantinense. Voltou, vai para o seu lugar. Agora tem uma confusão, o Danilão foi lá dentro. O que está acontecendo? O Presley Jorge, as informações. O Danilo foi lá tirar satisfação, assim como o técnico Vladimir Araújo foi lá com o Dagoberto, com o árbitro, reclamando da expulsão. O que eu pensei que eles iam para campo para fazer comemoração, para comemorar aí o seu título, e acaba indo para campo para enfeiar, né, o que seria uma festa maravilhosa. Isso aí acaba manchando um pouco. Aí vai lá o presidente Wilson Castilho agora falando: que papelão é esse? Que figura é essa que vocês estão fazendo aqui num momento como esse, que é para haver comemoração? Comemoração! Isso é muito feio. O Danilo é uma figura tão calma, tão tranquila. Não! Não precisa disso, não precisa disso. O Gurupi é campeão com todos os méritos possíveis. Campeão com vitória, a sua trajetória dentro dessa competição, que a gente já sabia que viria de uma forma forte e já está se preparando para vir mais forte ainda para a primeira divisão. E é isso. Mas, para poder fazer o pós-jogo, tudo bacaninha, com a sua alegria, com o seu alto astral, com o seu conhecimento e a sua dedicação, é ele. Ele! RR10! Espera aí, Chico! Diz aí! Falar aqui com o Igor Pato aqui. Igor, a bola sobrou ali, um corta-luz do Tozinho, você acabou mandando pro fundo das redes o gol que dá o título para o Grupo Esporte Clube. Objetivo alcançado com a cereja do bolo. Parabéns! Verdade. Fico muito feliz de poder fazer o gol do título. Um pouco emocionado, porque esse ano foi um ano muito difícil, um ano atípico. Então, parabéns, cara. Fui coroado com gol. A equipe do Gurupi vem trabalhando bastante. Sabíamos a dificuldade do jogo, uma equipe muito forte. Jogava para os dois resultados. Eu acho que a equipe foi valente, a equipe jogou futebol bom, que veio jogando desde o começo do campeonato. Venceu todas as partidas, tivemos o artilheiro.